Parabéns pelo trabalho. E falar em trabalho, vamos a ele. Hoje, pela frequência da 90.1 e pelo Facebook, através da live, estamos levando para você som e imagem com qualidade. A equipe da 90.1 tem a liderança de Sérgio Tessili, Simone e Michele Tessili, dirigentes de nossa empresa, e que confiaram o trabalho de hoje para este que vos fala, Wilson Dias, Márcio Nunes, Daniel Martins e Jonathan Padilha na Central Técnica. Quero também cumprimentar os nossos patrocinadores, que mais uma vez acreditaram também no trabalho da Rádio Agudo 90.1. E nós citamos com muita gratidão Madeireira Jäger, a Fubra, De Lima Imóveis, Causo Mais Agudo, Billy Veículos, Sicredi, Supermercado do Corvinho, Provida, Barquete Assessoria Contábil, Produtores Rurais, tem assistência dele, HS Consórcios e o prefeito Luiz Henrique Kittel. E mais a AGF, que está vivendo este momento e fazendo com que a gente viva também com todos vocês. Aqueles que aqui estão e que são muitos, e aqueles que estão por Agudo e na região acompanhando através da 90.1. Estamos no ar, Daniel Martins. É uma nova realidade para todos nós. Boa noite, Daniel. Bem, muito boa noite, Luxo. Boa noite, Márcio Nunes. E a todos aqueles que sintonizam a nossa emissora. Falamos da quadra do ginásio Derli Stertes, o Derlizão, ginásio esse municipal de Cachoeira do Sul, um ginásio que recebe um público atraente, pois começa a taça Farroupilha, né? A taça que antecede então aí e que depois vai estar junto, dividindo datas com o campeonato, a Liga Gaúcha da Série C. Aqui o local em frente ao conhecido, o antigo estádio Joaquim Vidal de futebol de campo. Para a partir de então de agora nós contarmos o grande espetáculo, pois a AGF saiu por volta das 17 horas, a delegação de Agudo, e está, chegamos aqui por volta das 18h30 e está no aquecimento, daqui um pouco retorna para o vestiário para vir para a quadra, tanto a AGF como o seu adversário, o São José, que vai participar da Série Ouro da Federação Gaúcha de Futebol. A AGF é da Liga, e estão escalados e definidos. A galera, a torcida de Agudo, veio em grande número, inclusive está aqui com a sua organizada, a torcida da AGF. O nosso primeiro toque, o nosso abraço, é satisfação para nós estarmos retornando e participando do jogo de futebol e com características de profissional. O meu primeiro toque, a minha saudação para Supermercado do Corvinho e HS Consórcios, Wilson. Perfeita a participação primeira do Daniel Martins, e aproveitamos, a live está no ar e muita gente já está com a gente. E o nosso boa noite ao Michel Kessler. Ah, também nós queremos cumprimentar ao Magdiel Dikov, o Ademir Kessler de Agudo, o pessoal que ficou, né, na torcida. O Sérgio Redel, boa noite, Wilson, bem-vindo a Cachoeira, obrigado. O Elias Procno, bora GF, tô na torcida por vocês. Gessé Pezerico Repke, pra cima GF. Esse é o pessoal, né, que está aí na expectativa de acompanhar esta grande, que nós esperamos seja uma grande partida de futsal. Falamos no oferecimento da Madeireira Jäger, madeira de qualidade no Distrito Industrial em Agudo. A Fubra, uma loja ampla dos móveis aos brinquedos, o que você precisa tem na Fubra em Agudo. Vamos começar então a conhecer as equipes, vamos começar escalando a equipe da casa, a equipe que disputa a Série Ouro, São José, Daniel. O São José, o técnico Dalvan, o São José vem com a seguinte formação. No gol, Rodrigo 12, Cris número 4, Pablo meia dúzia, Marcelinho com a 10 e Davizinho número 9. O técnico Dalvan vai ter à disposição no banco Ludean número 8, Léo Dionísio número 11, Barreto número 2, Aguiar 5, Eduardo 22 e o Wesley número 7, equipe do São José, na informação
para Barquete, assessoria contábil e Provida. Falamos para Delima Imóveis, o imóvel ideal para cada sonho na Ramiro Barcelos. Visite e conheça os imóveis disponíveis para compra. Fale com Jorge, fale com Luan, Delima Imóveis. Causo mais agudo, conheça os planos e tem atendimento de diversos especialistas na Avenida Concórdia, na entrada da cidade. Para Bili Veículos, para Causo e Delima Imóveis, vamos conhecer a primeira escalação da AGF. AGF, o técnico Sandro Covero deixa os dois grandes nomes da equipe na sua estratégia no banco de reservas. Começa com uma equipe forte, aguerrida na marcação, principalmente uma equipe mais firme no setor defensivo. Vamos lá então, AGF no gol, Ceará 21-21 Ceará. Capitão Cachoeirense que joga para AGF, Givago número 8, Givago 8. Tigrão, meia dúzia para Tigrão. 89 para Gão, 89. Gabriel 9, a equipe de Sandro Colvero. No banco, ele, Pipoca número 10, Bruninho número 11, Netinho número 17, Pedro número 20, Diego 12 e o goleiro reserva, o Batata número 1, a equipe da AGF, a região agudo conhecendo na informação para Sicredi e Billy Veículos, Luchinho. Perfeito, Elias Prochnov está em Caxias do Sul, na torcida e pela Laranja Mecânica de Agudo. Aldemar Radas também deixando seu boa noite, né? O pessoal que ficam através da live nos acompanhando, Aldete Machado, Edmar Copes, boa noite, pra cima, GF, Samuel, Angelita, vamos que vamos, rumo à vitória. O pessoal vai interagindo através da live da 90.1. Billy Veículos na entrada da cidade, a maior variedade de carros novos e seminovos. Se você quer comprar, fale com o Billy Veículos. Se quiser trocar, fale com o Billy Veículos. Sicredi, gente que coopera, cresce. Invista o seu dinheiro onde rende mais. A arbitragem já é conhecida, Daniel. Apita o jogo, a Liga de Santa Cruz do Sul, a Liga de Arbitragem, todos evidentes federados. Alexandre Elias, esse Piguel. Este é o árbitro e o outro Lucas de Mello. São os dois árbitros que vêm para o jogo. A AGF neste momento está no vestiário, pois vai para botar o uniforme de jogo e vai vir para o espetáculo luxo em breve pintando aí. E a hora que você quiser, eu posso trazer entrevistas. A diretoria está às margens da quadra. Nós podemos repercutir no microfone da Agudo 90.1 a informação da arbitragem. Causo mais agudo e Delima Imóveis. Um abraço para a Naline Castilhos, para a Michele Seifert, para o Marcelo Mendes, para o Nestor Miller, para o Thiago Cardoso. Vamos, vamos, vamos que vamos, AGF. Vinícius Sirena para cima deles. Jonas Beck, Xena Alves, hora extra. Estamos trabalhando num sábado, merecemos, né? Até isso na live. Muito bem, vamos para a primeira entrevista. O primeiro dirigente a falar no microfone da 90.1 com o repórter Daniel Martins. Olha aí as imagens da live, mostrando também o que é o ginásio Derlizão. Estamos aqui próximo ao vestiário da GF. Fala, Vanusa, antes de ir para a última pré-eleição. Tá chegando a hora, a GF vai pintar em quadro em breve, hein? Tá chegando. Estamos bastante nervosos agora, porque é uma hora que a gente esperava muito, mas que chega a hora e a gente está aflito, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Aqui em Cachoeira o pessoal veio de fora, torcida veio acompanhar, uma torcida organizada, lembrando os velhos tempos, hein, numa estreia, hein, Vanusa? Isso, a nossa torcida, só não veio a banda porque eles não deixaram trazer, mas mesmo assim, já você viu aí, chegaram muito animados e eles vão nos dar muita força nesse jogo. Falou Celso Bertolini. E aí, Fabrício Scarduelli, tá chegando a hora, hein? E agora tá chegando a hora, e agora? Aí tá toda a diretoria, os goleiros também, tá todo no vestiário para colocar o uniforme. A GF vai pintar daqui um pouco para a sua estreia na Liga Gaúcha, na verdade é a Taça Farroupilha, né? Então aí que antecede a Taça Farroupilha, a GF está em luxo. Muito bem, muita gente com a gente na live, boa noite Adélia Urri. Naturalmente que eu não vou conseguir relacionar todos os nomes, porque a relação vai passando na tela do nosso notebook. Abraço para o Edgar Prochnov na escuta. Zé Eduardo Samartim, estamos na torcida da AGF. Cauã Cardoso na torcida, vamos que vamos AGF. Nós falamos num oferecimento
do supermercado do Corvinho. Mercado completo para o seu rancho e compras na Avenida Concórdia, em frente à antiga rodoviária em Agudo. Provida, conheça o novo aplicativo, mais inovação e agilidade para você. E tem acesso ao guia médico e agendamento de consultas, tudo sem sair de casa. Barquete Assessoria Contábil, empresa especializada em cooperativas, produtores rurais e agronegócio, sob a direção do contador Maurício Barquete. HS Consórcios, consórcios de imóveis, consórcios de veículos e imóveis e investimentos. Procure a equipe de Suzana Rigg Investimentos na Avenida Concórdia 472 em Agudo. Prefeito Luiz Henrique Kittel, apoio na iniciativa da AGF e ainda a AGF, que está feliz em retornar ao futsal. Abraço também a equipe da CST, que nos colocou um baita som para a gente transmitir para todos vocês. Cassiano Mana, expectativa na torcida. Obrigado, AGF, por estar de volta. Obrigado, Red Agudo, por estar transmitindo para a gente. Valeu, Cassiano. Chico Pfeiffer também nos ouvindo. Edson Weise, Maiana Lira, aquele abraço. Igor Dotto, que momento para Agudo. Daniel Martins, é contigo. Luxo, quanto que está todo aí? As duas equipes, na verdade, estão no vestiário. O jogo tem previsão de iniciar às 20 horas com 15 minutos de tolerância. Mas antes disso, o público chegando. E como eu disse anteriormente, Luxo, que a torcida da AGF veio, o pessoal tá aí, ó, tá animado, né, a galera de Agudo, no momento não está cantando, mas daqui um pouco vão gritar então a torcida, aí a gente pode registrar então para os ouvintes a torcida da AGF que deslocou de Agudo. A gente observa no local reservado aí, ó, cerca de umas 30 pessoas, né, e vão dar uma cantada aí, o ouvinte vai poder registrar então aí, aliás, o ouvinte vai poder ouvir a AGF cantando aí, ó. Escuta aí, ó. A AGF vem aí e o bicho vai pegar. Olê, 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 olê. A AGF vem aí e o bicho vai pegar. Aí então, Luxo, a torcida da AGF em Cachoeira, o pessoal que veio de Agudo, veio para Cachoeira do Sul. A princesa do Jacuí aqui vai acompanhar a estreia na Taça Farroupilha AGF, participando do campeonato este, que tem a AGF, que tem a equipe a região centro, né? A AGF, a Antônio Meneghetti Faculdade, a ANF, e também a equipe, então, aí de... a equipe, então, aí que vão participar. A AGF, o São José de Cachoeira e a ANF, perfeito? Essas são as três equipes, lembrando que a ANF é domingo em Agudo. Vem a AGF pra quadra, hein, Luxo? Muito bem, um abraço para o Daniel Ros, que está em pé também, mandando um recadinho aqui na nossa live. Fernando Cunde, boa sorte, AGF. Laurinda Dias também assistindo. Elise, Giovanni Coleto, estão também na torcida. Gilson, Marlise Kegler, boa noite na live assistindo a gente lá, a família Miller. Todo o pessoal aí em Novo São Paulo estão nos acompanhando. Que bom, que bela audiência que nós estamos tendo neste primeiro jogo a ser contado da AGF Taça Farroupilha. Daqui a alguns instantes nós vamos ter a alegria de receber em quadra a AGF. Oi. Assim, a diretoria, a porta está aberta. A diretoria, capitaneada pelo presidente Sandro, já deixaram o vestiário. Agora o Fabrício também, Scarduelli, deixou. Está aqui o Tequinho. Está aqui o Maurício Barquete, está aqui o Machado, eles deixaram o vestiário. A dupla de arbitragem está aguardando, o Sandro Couvro vem para a quadra. E o capitão Givago, em breve está vindo então a AGF. Estão deixando o vestiário então o elenco de jogadores. O assistente também, Lázaro Nunes, da comissão técnica, deixou. Vai pintar em breve então aí a AGF. Momento histórico, Machado. Vice-presidente. Momento importante, Daniel. Chegou a hora que a gente queria, tá? O que tinha que ser feito já foi feito, agora com os jogadores dentro da quadra. Exato, a preleção do vestiário, como é que o técnico Sandro comandou isso? Foi passado que foi treinado durante um mês, a gente sabe que nem tudo vai ser colocado já nesse primeiro jogo. Acho que agora passa principalmente pelo que os jogadores assimilaram e vamos contar que eles tenham feito tudo que tiveram que fazer, fizeram. Então eu tenho certeza que o resultado vai vir hoje. Vice-presidente Machado, o presidente Sandro voltou do vestiário, então conversaram com os jogadores. Lembrando a laranja mecânica de Agudo, com seu uniforme laranja, que vai estrear hoje, os goleiros de uniforme verde. Esta então é a movimentação aqui junto ao vestiário da AGF, a saída para a entrada em quadra. Lembrando que os árbitros vêm junto. E aí vem Givago à frente.
O capitão Givago. Capuchado. Vamos pro jogo, Givago. Bom jogo, jogo importante, jogo de estreia. Fazer o nosso melhor, fazer o que a gente vem trabalhando para sair com esses 3 pontos aqui. Aí o Givago passou. Passando então aí toda a galera. A GF pra ti, Luxinho, tá em quadra. A equipe de Agudo tá na entrada aí. E aí, Sandro, que momento, hein? É, um momento especial, um momento único, que a gente tem certeza que fez tudo até o momento para conseguir proporcionar a eles um ambiente bom de trabalho. Tudo que a gente fez, eles sabem da nossa importância, da importância de Agudo, da comunidade. E é um momento especial, é a retomada, é a volta. A gente, que confesso, a gente está muito emotivo, bastante emocionado por representar uma comunidade que, tu pode ver agora, já veio bastante gente de Agudo nos apoiando. Então a gente vai fazer o máximo possível, a gente vai se dedicar ao máximo para sair daqui com um grande resultado. Aí, falou Sandro Bertolini, a GF, as duas equipes em quadra, Luxo. Perfeitamente, quero mandar um abraço para o César Rosso, parentes lá em Vale do Taquari, me parece que Lajeado é a cidade onde ele mora, assistindo também a GF pela live da 90.1. Olha, são tantas as manifestações, eu só quero pedir desculpas porque eu não consigo acompanhar a tantos recados que são emitidos na nossa live. Na medida do possível, nós vamos comentando a respeito. Daniel Martins, a preferência é contigo. Na quadra agora, a equipe da GF e a equipe também do São José. O grito de guerra da GF, chegar até o goleiro. E aí, Ceará, momento agora da estreia, hein? Chegou a hora, Ceará. Hora de ser feliz, igual a gente fala, a gente trabalhou bastante. Vamos fazer de tudo para representar essa comunidade abençoada aí, com a partida e a entrega à altura deles. É certo, obrigado. Falou, goleiro Ceará. Na nossa reportagem, os jogadores estão aqui, chegaram até a comissão técnica. Vamos saber do técnico Sandro Colvero, o comandante da GF. E aí, Sandro, momento da estreia, conversando com o Givago neste momento, os 5 iniciantes da enquadra. Sandro Colvero, momento da estreia, agora vamos pro jogo, agora é para valer, agora é, como dizer, a hora do dinheiro, hein? É verdade, né? É importante, mesmo com pouco tempo. Cumprimento do jogador de São José. É, mesmo com pouco tempo de trabalho, é importante que comecem os jogos, né? Porque os jogos são importantes nesses ajustes iniciais que tem que ser feito. Nós iríamos ter, quem sabe, uma dificuldade de conseguir amistosos, né? E estaria nessa época para fazer. Então, já que a Taça Farroupilha caiu bem nesse sentido, né? Nós vamos enfrentar hoje um adversário difícil na sua casa, um adversário que é sempre complicado de jogar aqui. Mas é importante que essa retomada dos jogos, para que se evidenciem os erros e os acertos, para que a gente ganhe tempo nesse processo de amadurecimento e de maturação do grupo. O senhor opta por uma equipe forte na marcação, pelo que o senhor viu aí da sua comissão. Não, na verdade essa formação é uma formação um pouco mais entrosada, né? Haja vista que esses jogadores já jogavam junto no outro ano. Então só o Gabriel que adentrou e se adaptou bem a essa formação. Mas são várias situações que nós vamos ter a possibilidade de testar a partir de hoje, né? E independente da formação que seja na quadra, é importante que o grupo todo evolua como equipe. Tá certo, o Sandro Colvero, o treinador, últimos ajustes por parte da arbitragem. Sandro falou para Madeireira Jäger e Supermercado do Corvinho Luxo. A Madeireira Jäger, madeira de qualidade no Distrito Industrial em Agudo. Supermercado do Corvinho, mercado completo para o seu rancho e compras na Avenida Concórdia, de fronte à antiga rodoviária em Agudo. 20 horas e 2 minutos, a hora certinha. Abraço para o Eloy Vanzin. Ele bota aqui, olha, transmissão nota 10. Chegando um baita som para o pessoal que está pelo rádio 90.1 e também pela live, curtindo a bola no centro da quadra. Vai rolar a bola, vai começar a temporada, está começando o ano para o futsal, vamos juntos. Você que está nos acompanhando, fique com a frequência da 90.1, para nós um prazer muito grande estar transmitindo para tantos e tantos que estão nos ouvindo e até mesmo nem conseguimos dimensionar a audiência maravilhosa que nos é oferecida através da frequência da 90.1. Últimos detalhes sendo saída, tomados. Saída com a GF, saída vai sair com a GF, Gabriel e também o jogador então ali que é o Gão, vão mexer no caroço, na verdade
é o Tigrão e o Gabriel. Quando soar o apito, é com eles que a gente vai começar. A GF na goleira, à sua direita, Luxo, se defende, ou seja, ataca no lado esquerdo. Perfeitamente, a nossa esquerda está postada, a equipe do São José, a nossa direita, a equipe da GF. Últimas providências pela arbitragem. A gente vê movimentação também da segurança, né? O ginásio está com bom público, se comentava que não seria assim, pelo contrário, muita gente veio e praticamente está lotado, né? O ginásio de Luizão. À sua frente aí, qual é a vista do público? Rola a bola! Começa a Taça Farroupilha! Vamos juntos, na frequência da 90.1, é a Rádio Agudo acompanhando a caminhada da GF na temporada de 2022. Bola longa, bola que fica com domínio do setor defensivo da equipe da AGF. Vai trabalhando por ali o Givago, conduzindo pelo meio, ele leva até a extrema direita para deixar uma bola bem aberta, jogada agora pelo lado esquerdo, movimentação para o Tigrão. Tigrão botou no meio para o Gabriel, vem para a dividida, caiu o Tigrão, no corpo dele chega a marcação e a bola sai pela linha lateral. É somente movimentação lateral para a equipe da AGF, primeira chegada no ataque, lá pela extrema direita, Givago movimenta para a equipe da AGF, Givago levanta o braço esquerdo, bota a bola no chão, capricha, rolou pelo meio pro Gabriel, grande passe no meio da área, muito forte, a bola sai pela linha de fundo. Primeira chegada da GF, é a primeira tentativa no jogo, Daniel Martins. O Givago cobrou o lateral e daí na jogada apareceu o Gabriel, concluiu, na verdade ele arrumou o passe, não deu. É 0-0, início de partida. É início de temporada, vai de novo a equipe da GF pela extrema direita, bola jogada no ataque para o camisa 9, Gabriel no corpo dele, chega a falta. A marcação, chega firme o Cris, jogou jogador fora da quadra. É falta, primeira falta do jogo. Isso com 40 segundos de bola rolando. Mas o Gabriel estava passando de flecha para o adversário. E aí houve a falta, sim. O jogador adversário do São José deixou só o corpo, o Gabriel. E quando ia tentar o arremate no flanco, na linha de fundo, é falta, falta, falta. Favorece a equipe da GF de Agudo. A expectativa na bola parada, Luxo. Primeira jogada ensaiada. Vamos acompanhar e descrever para você. Quem sabe a primeira bola na rede. É falta para a equipe da GF lá pela extrema direita. Bem adiantado no campo. Adversário. 0 a 0. Lá vem bola para Givago com a perna direita. Bateu. Espalma o goleiro Rodrigo. Como um gato no canto direito. Bola para fora. Em arremesso é bola lateral para a equipe da GF pelo lado esquerdo. Primeira amostra da GF, chegando Daniel Martins. Não valeu. É, na verdade cobrou rolando, mas que conclusão, hein? Quase o gol da GF. O jogador Givago, passa tudo por ele, é o capitão, é o cachoeirense, e o Givago concluiu, o Rodrigo buscou no cantinho, lá tinha endereço que era rede, a GF dá pra sentir neste início, toma iniciativa, vai pra cima do adversário, o placar é 0-0 na informação, HS Consórcios Luxo. HS Consórcios, consórcios de imóveis, de veículos, investimentos, procure Suzana Rigg Investimentos na Avenida Concórdia, 472 Agudo, é a vez da equipe do São José. Olha, goleiro linha, lá pelo lado esquerdo, movimentando o Rodrigo, ele sai, ele volta, a bola é tocada por parte da equipe do São José, aqui na extrema direita para Marcelinho, vai pra cima dele, ameaça ir o Marcelinho, deixa o corpo, volta, busca a bola, quase junta, risca lateral da quadra, ainda Marcelinho na frente do marcador, ele sassarica para um lado, pro outro, agora sim vem o chute de longe, a bola batida, longe da meta do goleiro da equipe da GF, conclusão do Pablo. O Pablo, jogador de qualidade, ele é de Tupanciretã, viu? Jogando para a equipe do São José, depois de uma troca de passes, ele bateu alto demais. No detalhe, o técnico Sandro Covro passou o recado para Gão, aqui bem próximo a nós, próximo ao banco da AGF, Luxo. Bola do Givago, Givago jogando para o camisa de número 89, o Gão, lá na extrema direita, movimentando para o Tigrão, vai descendo, Gão para Givago, na direita, é de corpo inteiro que está a equipe da AGF no campo, bola do Gabriel, bateu no corpo do adversário, a bola saiu pela linha lateral da quadra. É mais uma bola lateral para a equipe da AGF pelo lado esquerdo. É a AGF com a iniciativa do jogo. Bola para Gabriel, levou dois na marcação dele, a bola saiu, chegaram no corpo do Gabriel. Primeira estranha
Jogada no ataque da equipe da GF, marcação dura. É sempre em cima do Gabriel, né? Você observa que as faltas estão sendo em cima dele e ele reclamou, pediu para dar uma acalmada. O jogador do São José não gostou, a arbitragem chegou por ali. É, tem ali o arremesso para a equipe da GF. O placar é de 0-0. É jogo bom, é jogo de campeonato, é duelo de titãs aqui em Cachoeira do Sul. Arremesso lateral para a Associação Agudense de Futsal. E o que é a TV? O que é a live? O Jefferson Faf, estou olhando na TV, a 90.1, lá em Cego Seco, grande abraço. A Fubra, uma loja ampla dos móveis aos brinquedos, o que você precisa tem na Fubra Agudo. A GF Gabriel, rolando pelo meio, buscando ala direita, joga na esquerda, para o camisa meia dúzia, bate, a bola passa à esquerda. Conclusão do Tigrão, a bola sai pela linha de fundo. Tigrão acabou chutando na batida, a bola se perdeu para a linha de fundo. A GF mais uma, concluiu de Javano Extra na live em agudo, tá ouvindo a 90.1 e nos acompanhando, Luxo. Maurício na bola batida, passa à direita, quem concluiu agora foi o Pablo, mais uma vez ele chega pelo meio, bate firme, passa à direita da meta defendida pelo Ceará. Jornada esportiva 90.1 para Delima Imóveis, o imóvel ideal para cada sonho, na Ramiro Barcelos, visite, conheça os imóveis que estão à sua disposição, fale com Jorge Luan. Lá vai a GF, grande bola, tentativa do Gão, bate, bate no corpo do adversário, a bola se perde pela linha lateral, cobrança rápida, Givago, capitão, trabalhando pelo lado esquerdo, movimentando a bola para Gabriel, Gabriel para na frente da marcação do Maurício, volta a bola para Givago, Givago para Gão, lá pela extrema direita, triangulou bonito, boa bola no fundo de campo, cruzou atrás, procurou o Gão, aparece a zaga para fazer o corte, fica com ela dominada, mas uma jogada bonita no ataque da equipe da GF, mostra que está realmente treinando com seriedade. É, mostra o entrosamento da equipe, falou Luxo, tá entrosado e tem as jogadas, e quando vai pelos flancos para quem vem, dessa vez só não deu certo o jogador que chegava pelo centro para concluir, mas o Gão fez pelo lado esquerdo, é 0-0. Maurício correndo com a bola dominada pelo lado direito, já no ataque da equipe do São José, olha o passe dele, colocou na área, não teve o domínio agora, não pegou esta bola, o camisa 9, o Davizinho, ela saiu, mas foi uma bela enfiada de bola do Maurício. Estamos agora com 16 minutos e 28, é o tempo que falta para terminar o primeiro tempo, 0-0, Taça Farroupilha, Rádio Agudo, 90.1, depois do lance de ataque, boa bola colocada para o jogador Gabriel, não passa pela marcação, volta a bola para Gabriel, agora sim, rolou para Tigrão, de frente para o gol, para Gabriel, no interior da área, chega para cima dele a marcação do Cris, bola para fora, vem com a informação o Daniel Martins. Pipoca no aquecimento, o Davis auxiliar já conversou com ele, quem sabe daqui um pouco vem Pipoca 10 para o jogo. Givago com a bola dominada, deixando para o jogador camisa meia dúzia, o Tigrão para Gabriel, atravessou na extrema direita, voltou pelo meio para Givago, toca bonito na bola a equipe da GF, 0-0 o placar do jogo, bola do Gão, Gão domina, marcado pelo Maurício, rola na direita para Givago, é dono do jogo, time da GF, bola do Givago, retrocedendo para o goleiro Ceará, ele joga com o pé, lançamento dele no ataque, boa bola no interior da área, girou, bateu, defendeu o goleiro, que coisa, um tapa com a mão esquerda na bola, uma bola que estava sendo endereçada para o gol, uma grande oportunidade criada pela equipe da GF. Estamos transmitindo um grande jogo para você, faltando 15 minutos e 20 para terminar o primeiro tempo, a bola dominada pela equipe do São José, é bonito o jogo, bola para Maurício, marcação em cima dele do Givago, Maurício recua uma bola lá atrás para Davizinho, voltando para Maurício, marcado pelo Givago, cai o Maurício, levanta o Maurício, fica com a bola o Maurício, o Givago não desiste, ainda Givago para cima do Maurício, correndo com ela lá pelo lado esquerdo, caiu, é falta. De tanto insistir, ele conseguiu a falta para a equipe do São José, 0-0. O Givago cercou o jogador por ali, e quando o jogador ia vir para a sua quadra ofensiva, o Givago acabou cometendo a falta, falta cometida pelo Givago, AGF 0-0 em Cachoeira. Davizinho com bola dominada pelo lado esquerdo, traz para o meio, serve para Maurício pelo lado direito, 0-0, é São José no ataque, bola do Maurício, trabalha sempre com a perna esquerda, balança na frente do adversário, é Pipoca que já está em quadra, ainda não, a bola dominada pelo camisa meia dúzia, o Pablo voltando para Maurício, Maurício domina, gira na direita para Davizinho, lá vai ele, passou pelo marcador em velocidade, cruzou para ninguém, ele queria o Cris, mas que jogada rápida do Davizinho. Davizinho ficou ali, só se a bola se perdeu porque não chegou alguém, mas Davizinho com facilidade acabou chegando, vem Pipoca.
Pipoca e vem Netinho pro jogo. Vem os dois grandes nomes da GF. Os dois tiraram o uniforme, conversaram com o Sandro. É atração em breve. Pipoca número 10 e Netinho número 17, Luxo. Olha aí, as alterações estão acontecendo. Deixa eu mandar um abraço aqui para Lorivan Luiz Uliana. Baita transmissão, abraço aqui de Nova Palma, que bom, grande abraço para vocês, Nova Palmense, que também estão interessados no futebol da AGF. Aqui Rádio Agudo, num oferecimento Causo Mais Agudo, conheça os planos e tem atendimento de diversos especialistas na Avenida Concórdia 1184, na entrada da cidade. Billy Veículos, a revenda multimarcas, você que está pensando na compra de carro ou moto, eleja a loja do Billy e veículos para você também. Estamos agora com 14 minutos e 10. É o tempo que falta para terminar o primeiro tempo. Você ouvindo Rádio Agudo 90.1. A live também trazendo uma imagem maravilhosa e um som maravilhoso para você. Bola dominada pelo Maurício. É o jogador articulador da equipe do São José. Para Davizinho. Lá pela esquerda, para Maurício. De primeira, para Cris, para Maurício, para Davizinho. Aparece a cobertura no setor defensivo da equipe da GF. Agora foi o Gão que tocou essa bola para fora em saída lateral para a equipe do São José. É pela extrema direita. Você ligado nas ondas da 90.1. Que maravilha poder voltar a contar o futebol para você. Silveira Martins, Juliano Brito, Juliana Brito está também nos ouvindo. É a região acompanhando a 90.1. Grande abraço, Matheus Ferreira, representante de Escada Pernambuco. Tamo junto. Aproveitando aí para fazer um lobby também. Lá vem de novo a equipe do São José. Bola batida, bola cortada. Bola que fica para o setor defensivo da equipe da GF com Givago. Givago jogando na extrema direita, recebendo no meio da quadra. Voltando de novo para o Tigrão. Netinho no gol, Netinho no gol, Netinho 17 já em quadra. Vai trabalhando a equipe da GF na tentativa do Netinho, a bola saiu e é só lateral para a equipe da AGF, que já movimenta com o jogador Givago. Netinho aberto pela extrema direita, aqui na esquerda pedindo bola Tigrão, recebe Tigrão, atrai para ele a marcação adversária, voltando a bola para Netinho, Netinho para o camisa 8 Givago, mais à frente à esquerda, boa bola para ele que entrou há pouco. Netinho bate no corpo do adversário, a bola se perde pela linha lateral. Alô Darcy Lima, em Canoas também acompanhando a AGF, aquele abraço. Rony Seifert lá na José Bonifácio, ligado na transmissão, que maravilha, são tantos e tantos amigos, né? Luxo. O Fernando, a Sandra Bescova, aquele abraço, sim Daniel. Vão secar a quadra, agora me fugiu o nome, o irmão do Eda que mora em São Paulo, Kessler. Daniel. Daniel tá na audiência, também na nossa programação, interage comigo aqui no WhatsApp. Quadra secada, arremesso lateral em breve para a AGF. Muito bem, falar em meu WhatsApp, eu não tinha olhado ainda. Rafael Anunciação, né? Ele também está com a gente acompanhando o futsal na 90.1. A Elita Seifer também, boa noite, aquele abraço. Ao pessoal aí que está mandando no zap zap do Luxinho. Uma bola esquinada para a equipe da GF, quem sabe agora para sacudir, para balançar na rede. Bola colocada atrás de Vago, a bomba à esquerda da meta defendida pelo goleiro Rodrigo. Já liga rapidamente para o Christian, não teve domínio, a bola saiu. É só lateral para a equipe da AGF. Secret, gente que coopera cresce. Invista o seu dinheiro onde rende mais. Secred com você. Bola no campo esquerdo defensivo da equipe da AGF, jogando na direita agora para o jogador Netinho, deixando para Tigrão, para Givago, de primeira, para ninguém. A bola se encaminha pela linha de fundo. Tigrão, meia dúzia, deixa a quadra. Pipoca número 10. É, Pipoca com a 10 em quadra. Giovanni Nois, secretário de Agricultura, manda um abraço para ti aí, Luxinho, mandou para nós. Ele não sabe que o bruxo dele, o Jota Nunes, tá aí conosco. Giovanni Nois em agudo, secretário de Agricultura, ouvindo. É, todo mundo sintonizado na 90.1. Olha, na semana que vem tem jogo de futsal na sede, lá no Centro Desportivo Municipal. É no dia 8, Dia das Mães, à noite. A Rádio Agudo também estará transmitindo os jogos da AGF. Você vai ouvir pela frequência da 90.1. Bola do Maurício, experimenta o chute. O goleiro da AGF faz a defesa do Ceará. A bola ficou no setor defensivo. O Givago bate nela, tira de qualquer maneira, jogando forte para o campo de ataque. Provida, conheça o novo aplicativo, mais inovação e agilidade para você, e tem acesso ao guia médico e agendamento de consultas, tudo sem sair de casa. Vem de novo a equipe do São José com Maurício, marcado pelo Pipoca, retrocede uma bola que sai pela linha de fundo.
É só reposição de bola para a equipe do São José. Alô, Jonathan Machado, aqui de Agudo, torcendo para a GF. Manda um abraço para o Jonathan. Aquele abraço. É o pessoal aí sempre na sintonia da 90.1. O Chancha acompanhando de Cachoeirinha, sim. Mais de 400 pessoas acompanham a nossa live. Show de cobertura, hein? É impressionante, é impressionante. Que maravilha, né? Saber que o pessoal está curtindo. Som e imagem da 90.1 é o sinal dos tempos. Uma bola dominada pelo Givago. Givago vai conduzindo pelo meio, abrindo na extrema direita para o domínio do Netinho. Aqui do lado canhoto para o domínio do camisa de número 9, o Gabriel. Rola a bola, olha lá o passe, não saiu certo. Retoma a bola a equipe da GF com Gabriel. Gabriel correndo pelo lado esquerdo, vai dominando, vai retardando uma bola para o domínio do Givago. Faltando 11 minutos e 20 para terminar o primeiro tempo, 0-0. Bola dominada pelo camisa 10, o Pipoca. Jogou para Givago na direita, grande passe para Pipoca, recolheu, dominou, caiu, é falta. Caiu, é falta. A arbitragem está marcando uma falta boa, muito boa para a equipe da GF. Na verdade, era o jogador Pipoca. Tu deixar liberdade para o Pipoca, ele vai para cima do adversário. Nessa aí, quando ele recebeu, quando ele puxou para sua esquerda, que ele ia ficar cara a cara com o goleiro, ele foi derrubado, é falta. Ele ia marcar para a GF, hein? Foi derrubado, é falta, falta, falta. Faltando 11 minutos para finalizar, então 9 jogado. Falta boa para a GF, Luxo. Um abraço para a Liane lá no Saideira. Tá todo mundo ligado na frequência da 90.1. Que maravilha! Germano Stephanes 2 também com a gente, é falta para a equipe da GF. Lá vem jogada ensaiada, Givago, pé direito nela, bate, bate no corpo do adversário. Na sequência, bola dividida, sobra para a equipe da GF. Givago retrocedendo com o goleiro Ceará, com a perna direita, grande lançamento, apareceu para fazer o corte o Davizinho, tocar mais uma vez para fora, em mais um arremesso lateral. Troca o São José, a representação da equipe da AGF. O São José, Léo Dionísio enquadra na equipe do São José, Luxo. Olha, também em Santiago, Juguto e a Gisele acompanhando com os compadres, o Marcelo Markendorf, a Sabrina Stahl e a Vitória Markendorf. Estamos espalhando som e imagem com qualidade para o estado e fora dele. É a GF começando uma caminhada, é a Taça Farroupilha, é a Rádio Aguda, bola dominada outra vez pela equipe da GF na direita, grande passe, chega tarde, Netinho, antes dele, a cobertura, a bola saiu pela linha de fundo, escanteio para a equipe da GF, Daniel. É no flanco, na jogada por ali, o Netinho ia ficar também na bola próxima à linha de fundo, para ir tentar uma conclusão. A quadra está sendo dessecada, escanteio para a GF. Kleber Cássio na audiência, o homem dos produtos coloniais da terra, está nos acompanhando, Luxo. Paulo Beck também, aí na localidade da linha Teutônia, interage no WhatsApp, audiência é Agudo, é a nossa região inteira nos acompanhando. É escanteio para a equipe da GF, muito obrigado a todos pelo carinho da companhia. Cobrança colocada na esquerda, olha lá, na hora da conclusão, falhou o taco do Netinho, mas era uma bola cruzada pelo jogador Givago com endereço, não teve sorte na conclusão. Então o Netinho, bola no ataque da equipe do São José, quem movimenta é o camisa de número 11, o Léo Dionísio, é desarmado, fica a bola para a GF, jogando pelo meio para Givago, na extrema direita para Netinho, voltando para Givago, aqui no lado canhoto para o camisa 9, Gabriel, de grande movimentação, deixa para Givago, Givago para Netinho, volta para Givago, para Gabriel, ergue a mão agora o jogador camisa 9, Gabriel, pede um tempo, pede calma, bola jogada para Netinho, ameaça ir, bota o corpo na frente, volta o corpo, busca a bola e na sequência toca nela o Léo Dionísio, tocando para fora, em saída lateral para a equipe da GF, 0-0, faltando 9:50, olha a jogada, bola colocada na área com a perna esquerda, tira o goleiro Rodrigo, bola com endereço, Daniel. Tinha endereço e até a conclusão por parte do jogador de Agudo, que era o Tigrão. Nós temos este momento, Bruninho, em breve na GF vem Bruninho. Daqui um pouco já conversou com o técnico Sandro Colvero. Um abraço para o amigo Heitor Jordani, da equipe da CST aqui, bela assistência, viu, Heitor? Aquele abraço, dizer que o cameraman está bem na foto. Olha a GF, bola pelo meio, trombaram no atacante da equipe da GF. Fica a bola então para a equipe do São José, quando fica caído também o jogador
Cris. Houve uma batida entre os dois jogadores e aí a pior levou o jogador da equipe do São José. Leandro Friedrich, logo sai nosso primeiro gol. Estamos na torcida. Jordana Limberger, o Marcel Klisener na torcida, né? Ah, o pessoal aí da família do Pedro, é o menino da Jeff que está também servindo as cores laranja da Jeff. Luxo, olha só, Valdomiro Fiz, vereador de Dona Francisca, está aí nos acompanhando. A turma do Costelão, a turma do Costelão, é o que me informa o Rafael Anunciação, os nossos advogados estão na audiência da programação, hein? Tá certo, tem muita gente ouvindo. Olha só, a Roberta, a Débora, a Carol, todo o pessoal na audiência do rádio, ouve a frequência do coração, a 90.1 Luxo. Rogério Gu, Rudinei da La Corte acompanhando, show de bola, transmissão. A Marisa Scheidt, professora, o meu filho William em Santa Maria. O Thiago Baldiceiro, o Delmar Milbrat e família, o meu amigo Chesso, Cláudio Miro, Fonso, Guido, é todo mundo na torcida, todo mundo acompanhando a 90.1, que joia, que maravilha saber que vocês estão com a frequência da 90.1 e nós estamos tendo o privilégio de contar para toda esta gente a estreia da Jeff na Taça Farroupilha até aqui 0-0, faltando 8 minutos e 40 para terminar o primeiro tempo, a bola dominada na extrema direita pelo Davizinho, o que fez o Davizinho? Passou para o Daniel, ele tirou o corpo e a bola saiu pela linha lateral. É, minha gente, como é bom ter essa ligação direta com você, torcedor. Olha o que escreve aqui o Clery Ferreira dos Santos. Diz ele, grande jogo e ótima transmissão. Excelente narrador e bom comentarista. Que bom. É o pessoal interagindo com a gente aí e nós ficamos muito satisfeitos com esse feedback, com este retorno. Barquete Assessoria Contábil, empresa especializada em cooperativas, produtores rurais e agronegócio, sob a direção do contador Maurício Barquete. HS Consórcios, consórcios de imóveis, consórcios de veículos e investimentos, procure a equipe da Suzana Rig Investimentos na Avenida Concórdia 472 Agudo. É bola esquinada para a equipe do São José de Cachoeira do Sul. Estamos com 8 minutos e 23, faltando para terminar o primeiro tempo, 0-0. Bola para Davizinho, jogando para o jogador Marcelinho, pela direita, sempre onde ele prefere jogar, com a perna esquerda, colocou na área, não tem o domínio. O Cris e a bola fica fácil nas mãos do goleiro Ceará, rapidamente ligando para Netinho. Vai Netinho, puxa para o meio, com a perna esquerda, serviu na esquerda, bola aberta para Bruninho, divide com ele agora o jogador do São José e a bola sai. É só lateral para a representação da GF, toca a bola, troca passes, é bola na extrema direita, é bola que fica para o jogador Netinho. Netinho viu Givago, Givago viu o Ceará, o goleirão saiu, jogou na área, sai da meta o goleiro do São José Rodrigo e a bola saiu pela linha lateral. Olha que bela metida do goleiro Ceará, Daniel. Meteu lá em cima, o goleiro se antecipou. Tranquilidade, tô gostando muito também do futebol do capitão Givago, hein? Joga bem, acompanha toda a jogada, boa movimentação em quadra, Givago do AGF, Luxo. Prefeito Luiz Henrique Kittel, incentivando o esporte em Agudo, é um dos grandes responsáveis pelo retorno da AGF. Nosso abraço ao prefeito Luiz Henrique Kittel. A AGF convidando a todos para estarem presentes no próximo domingo, dia 8, Dia das Mães, é lá no ginásio municipal, CST, a qualidade da internet servindo a nós aqui em Cachoeira do Sul. Bola dominada pelo Mateuzinho, jogando para o Marcelinho, para Davizinho, deixa a bola passar para Marcelinho, vai experimentar de longe, segura firme, Ceará. É o jogador então da equipe ali, o Marcelinho acabou batendo, Ceará por baixo, bola rasteira, Ceará fez a defesa, em breve volta para o jogo, Gão, 89, em breve enquadra, Luxo. A nível, Valdir da Rosa assistindo a gente lá no Rincão Despraiado, que bom, que maravilha, show de bola a transmissão, diz aqui a Marlise e o Billy de Oliveira. É, pessoal lá do Porto Alves, a Kátia Crespan, vamos que vamos, a GF, a Silvânia da Silva Gul também com a gente, aqui 0-0, é o ginásio de Erlizão, lá vai a GF com o jogador, camisa 17, bateu para o meio, gol! Gol! Aconteceu o gol da GF, jogada do Netinho pela extrema direita, cruza uma bola, e aí, pipoca!
Canales, estufa as redes adversárias, abre o placar, Bruninho, 1-0 para a equipe da AGF, Daniel Martins. Caiu a casa, o barraco estava armado. O jogador Netinho começou a jogada, o jogador Pipoca fez a finta e quando a bola estava quase na rede, Bruninho cutucou para fundo da rede, pulsou o Derlizão, mas em nome de Agudo, Bruninho, AGF, 1-0, começa a caminhada, começa a jornada da Taça Farroupilha. O nome do gol aqui em Cachoeira, para o Grande Vale do Jacuí, AGF, a Laranja Mecânica, tem marca, Bruninho, 1-0, AGF. Para quem está em casa, não consegue imaginar a qualidade do futsal que nós estamos contando da equipe da AGF. Está vencendo uma equipe da Série Ouro, aqui 1-0, o gol do Bruninho, faltando 5 minutos e 50 para terminar o primeiro tempo. Você bem sintonizado, 90.1, lá vai o goleiro, linha, colocou para Davizinho, bate na rede pelo lado de fora, não deu em nada, fica a bola com o domínio da equipe da AGF, 1-0 o placar, nasceu o primeiro gol da equipe da AGF na temporada 2022, e você curtiu aqui na frequência da 90.1. Gão vai conduzindo uma bola pelo meio, vai passeando, conversando com ela, rolando na extrema direita para o jogador Netinho, voltando para Gão, deixando agora para o Tigrão, camisa meia dúzia, volta de novo na extrema direita, troca passes, a equipe da AGF vence por 1-0, bom passe, boa jogada, de primeira, quem jogou foi o camisa 10, Pipoca, deixando para o jogador Bruninho, a bola volta, troca passes, a equipe da AGF é soberana, é dona do jogo, vence por 1-0, torcida está ensaiando um grito de é campeão, a equipe da AGF é uma equipe que está nascendo com força, com muita qualidade, torcedor, podem acreditar, e no próximo domingo, vamos lotar o ginásio, com certeza vocês verão um grande futsal, um futsal de qualidade. Eu estava com saudade do futsal, é bom contar o futsal para você, amigo ouvinte. Bola batida agora pelo camisa 11, Léo Dionísio, para fora, passou à esquerda, linha de fundo, só tiro de meta para a equipe da AGF. Na sintonia, Agudo Luxo, Marquinhos Dias, Marco Aurélio Dias Silveira, Clairio Dutel, todo nos acompanhando, Paraíso, minha mãe Lúcia, Sadiguer, que todo o pessoal na audiência, o celular não para, o WhatsApp tá bombando aqui de Cachoeira, a gente não vai conseguir mandar abraço para todo mundo, mas a região inteira nos ouvindo. É bom saber que você está nos ouvindo, a Giselda Silveira, vamos que vamos, professora. Errou o Heron Rodrigues, que coisa linda, Guden Festa, show. O Pabolo Friedrich, também um olho no planejamento da semana do Grupo Meta, outro na live da Rádio Agudo, parabéns pela transmissão, abraço. Amigo Emerson, lá na Vila Paraíso, também nos ouvindo, mandando seu recadinho aqui na frequência da 90.1 através do meu WhatsApp. A quadra vai ser secada, olha só, em Capão da Canoa, Maria Luísa e o Pedro, também o Giovanni Correia, família Cássio, em Capão da Canoa, ouve a Rádio Agudo. Obrigado pelo carinho de todos. Letícia Bertolini, vamos que vamos, AGF. AGF é show, é isso aí. A Geise, o Fábio Copes, todo mundo sintonizado. Maravilha. Bola jogada no ataque, canto direito da equipe da AGF. Tentativa do camisa 11, Bruninho, autor do gol. Ganha a bola lateral. Movimentação feita para Tigrão, lá na extrema direita. Ataca de novo, grande bola para Bruninho, tirou do goleiro, bateu para fora, mas é pivô, é fera o homem, girou e girou, batendo, a bola saiu pela linha de fundo, Daniel. Pedido de tempo, então aí pelo técnico, o Sandro Couvero pediu, tá conversando com a galera, então aí, né, com os seus jogadores, tomando água. A Jeff está vencendo por 1-0, está ganhando na audiência, Timóteo Unfer. Ele está na estrada com chuva, mas está ligado, está ouvindo a nossa programação, que informa Timóteo Unferluxo. A Giselda Silveira manda uma foto, né, de uma churrasqueira. Estamos na casa do cunhado Valcir Schiller, na torcida. É isso aí. A Lucy Colts também. Um abraço para o Valdir. Todo mundo ouvindo o futsal. O pessoal estava com saudade do futsal. É impressionante como é apaixonante este esporte. A Fubra, uma loja ampla dos móveis aos brinquedos. O que você precisa tem na Fubra, em Agudo. Eu volto a dizer, eu estava um pouco receoso com a transmissão deste jogo, por ser também para nós uma retomada. Depois da pandemia, lá se vão 2 anos e alguma coisa, não se
se transmitiu mais futsal. Né? Nós estamos pegando o microfone exatamente na estreia da equipe da AGF, que está nos proporcionando este retorno também com a nossa transmissão a todos vocês que nos acompanham. E aí agora vocês terão também a imagem, né, do locutor, pois o Márcio, na pedida de tempo, consegue tomar uma imagem da cabine onde estamos transmitindo esta partida de futsal na cidade de Cachoeira do Sul, nosso município mãe. A FUBRA, uma loja ampla dos móveis aos brinquedos, o que você precisa tem na FUBRA, em Agudo. Até que me saí bem na foto. Clóvis Bortolaço, parabéns pela transmissão, estamos acompanhando em Chapecó. Grande abraço, Clóvis Bortolaço, Beto Miller, Samuel Beck, Dalton Miller. É gente que gosta do futsal. Ricardo Schiffelbaum, bora, Jeff, diretamente de Balsas, no Maranhão. Baita transmissão. Marlon V, Negócios Imobiliários, assistindo e ouvindo. Dá-lhe a GF, dá-lhe, dá-lhe a todos vocês que estão com a gente. O placar é de 1 a 0 para a equipe da GF. Estão faltando 3 minutos e 50 para acabar o primeiro tempo. Goleiro Rodrigo jogando pelo lado esquerdo, movimentando uma bola para o camisa de número 8, Ludean. Deixando para o 10, o Marcelinho para Ludean, na direita. Chega a marcação, combate preciso. Fica com a bola a equipe da AGF. É uma meninada da AGF. Vocês vão ficar encantados no próximo domingo. Tenho certeza disso. Vocês vão ver um futsal de muita qualidade. Bola de pé em pé, bola de pé em pé. A bola fica para o domínio do Bruninho, lá na direita. Bola tocada para fora. Em saída lateral, não deu, bota para fora. Bola para o mato, é jogo de campeonato. De Lima Imóveis, o imóvel ideal para cada sonho. Na Ramiro Barcelos, visite e conheça os imóveis disponíveis, que estão disponíveis para compra. Fale com Jorge, fale com Luan. Aqui, Rádio Agudo 90.1, 3 minutos e 10, faltando para terminar o primeiro tempo. Bola dominada pelo Marcelinho, ele retrocede, deixa para o Pablo, na direita, bom passe para Davizinho, recolheu, dominou, marcado de cima, bate para fora. A bola saiu pela linha de fundo, é só reposição de bola para a equipe da AGF, que vence por 1 a 0. Você ligado nas ondas da 90.1, que maravilha saber que podemos contar com a sua sintonia. Bola dominada na extrema direita, desce a equipe da AGF, Bruninho, bate uma bola no corpo do adversário, volta pro Ninho, ganha do adversário, é falta agora do Pablo em cima do Bruninho. Cartão, cartão, cartão para Pablo, fez a falta do Bruninho. O banco, inclusive, da GF já tinha reivindicado, recebeu o cartão amarelo e agora também está o jogador Léo Dionísio. Então ali, né, acabou expulso o Pablo pela insistência na reclamação, acabou expulso o Pablo. Camisa meia dúzia, os demais estão ali apaziguando a situação. É, falou alguma coisa para o juiz, acabou sendo expulso então aí o Pablo da equipe do São José de Cachoeira. Tá saindo, né, já aí a equipe de segurança tá tirando ele então de quadra. Tem tempo, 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 tá expulso Pablo, cartão vermelho para ele. O Sandro, no pedido de tempo, tá conversando com seus jogadores, porque é a hora de aproveitar com um jogador a mais em quadra e de repente fazer o segundo. Na sintonia, Gessé Repke tá indo para Santa Cruz, joga pelo Inter de Santa Maria e amanhã joga contra o Avenida em Santa Cruz. Gessé na audiência do rádio. Sidney Mauro também nos ouvindo. Everson Rodrigues, natural de Agudo, aqui em Santa Maria. Bora, GF, parabéns pela transmissão Rádio Agudo. Luxo. O Carutz Bertolini, bora, bora, GF. Estamos ligados. O Carutz, a Vivi e também a Antônia. Fale, Daniel. Fabrício Scarduelli, da diretoria, que fica aqui, ele é fisioterapeuta, como ele tem curso de médico, para ficar no banco. É a hora de fazer o 2 com a mais? Sim, sim, agora é ampliar a vantagem que a gente tem já. Fabrício Scarduelli, portanto, retornando às equipes. A GF com um a mais em 2 minutos, né, Luxo? Está faltando 2 minutos e 47 para terminar, com um a mais. E por isso que o Sandro conversou. E olha só, retornando para a quadra, o jogador Givago, Givago. E também o jogador aí, o Netinho, em quadra, o Pipoca. E ainda mais o jogador Gão. É a hora do 2 a 0, Luxo. Causo mais agudo, conheça os planos e tem atendimento de diversos especialistas na Avenida Concórdia, entrada da cidade. É a busca do segundo gol, sim. A AGF vai vencendo ao São José por 1 a 0.
Bola movimentada no campo de ataque. A bola volta para o Givago. Givago abre na extrema direita. Boa bola para o Canhoti. Bom de bola. Recupera mais uma vez lá pela extrema direita. O Netinho colocando para Givago. Olha lá, de pé em pé para Netinho, para Givago. De frente para o gol. Vai mandar a bomba. Espalma Rodrigo pela linha de fundo. Que defesa. Escanteio para a equipe da GF. Tá nascendo o segundo gol. É cobrança de escanteio pela extrema direita. Parado o jogo para a quadra mais uma vez. Receber o paninho e secá-la. Perfeito. Billy Veículos é na entrada da cidade. Lá você tem carros novos, seminovos, tem motos. A qualidade com a garantia que o Billy tem para você. Fale com o Billy. 999-37-1737. Quem mais? Caroline Souza, parabéns pela transmissão. Manda um abraço para a amiga Deide. Ai, meu Deus do céu. Também está acompanhando. Aí, Caroline, não esquece essa do Daniel Martins, né? Tony Bittencourt na live em Nova Boêmia. Muito bom. Abraço a vocês todos. É você ligado nas ondas da 90.1. Você ligado nas ondas da 90.1. Maurício Rodrigues, estou de olho no Face, assistindo em casa, Agudo, bairro Caiçara, grande Maurício e família. É o pessoal do bairro também acompanhando a 90.1. Lá na extrema direita, ataca a equipe da GF. Controle é feito no setor defensivo com camisa 10. O Marcelinho, ele consegue ganhar uma bola lateral, fica agora para o domínio no campo defensivo da equipe do São José. 1 minuto e 56 é o tempo que falta para terminar o primeiro tempo de um bom jogo de futsal. Você curtindo na frequência da 90.1, num oferecimento Sicredi, gente que coopera cresce. Invista seu dinheiro onde rende mais. Vem para o Sicredi você também. Givago pelo meio, deixando a bola para Netinho, para Givago do lado canhoto, movimentação, troca de passes, pipoca para Givago, para pipoca para Givago, de primeira na direita para Netinho, recolheu, dominou, voltou para Givago, a bola sabe onde vai, bola para pipoca, recolhe, domina, bota pelo meio, de frente para o gol, para pipoca, vai fazer o giro, sai da meta, gata firme o goleiro Rodrigo, rapidamente acelera o jogo, vem pelo meio para Maurício, na bola, a bola foi afastada no setor defensivo da equipe da GF, retrocede então o Davizinho, perdeu a bola, sobrou para a GF, na frente para o Gão, recolheu, dominou, bateu cruzado, guardou, gol da GF, o Gão, é incrível. A qualidade, a frieza, o gol que a GF marca quase sem ângulo, gol, o Gão mata a charada e bota a bola para o fundo da rede, 2 para a equipe da GF, 0 para a equipe do São José, faltando 1 minuto e 8 para terminar o primeiro tempo, Daniel. Eu disse, Luxinho, cantei a pedra, o Sandro Cover, o treinador, conversou quando teve um jogador expulso, era hora de matar, era hora de marcar o segundo, de ampliar a vantagem e com muita calma, tranquilidade, a GF costurou, Gão, depois de uma troca de passes pelo lado esquerdo, quase sem ângulo, o goleiro veio tipo louco, o Rodrigo saiu, e aí o que que acontece? Sem ângulo, com muita tranquilidade, Gão tirou, botou pra rede, 2-0, anota aí, a GF tá encaminhando uma vitória importantíssima na sua estreia em Cachoeira. O nome do gol é Gão. Você ligado nas ondas da 90.1, Rádio Agudo Limitado, uma falta, caiu de novo o Cris, o camisa 4, o jogo é paralisado, o jogador fica sentindo e a torcida irritada com a arbitragem. Supermercado do Corvinho, o mercado completo para o seu rancho e compras, na Avenida Concorde, em frente à antiga rodoviária Agudo. Provida, conheça o novo aplicativo, mais inovação e agilidade para você e tem acesso ao guia médico e agendamento de consultas, tudo sem sair de casa. Barquete Assessoria Contábil, empresa especializada em cooperativas, produtores rurais e agronegócios sob a direção do contador Maurício Barquete. Faltando agora 38 segundos para terminar o primeiro tempo. Aqui 2-0 para a equipe da AGF. Falta cometida agora pelo camisa 10. Foi falta cometida pelo Pipoca. A arbitragem marcou. O Pipoca acabou pegando o jogador do São José. É falta marcada no campo de ataque da equipe do São José. É falta. Fabiano Schiller, o Fabiano parceria, está nos acompanhando. Henrique Guerque está fazendo uma carne e está ouvindo a GF. Chico Tempe, alô Chico, na audiência, o homem da imobiliária Meinhaus, mais de 500 acessos, diz o Chico Tempe na audiência, gostando da transmissão.
Fim de primeiro tempo, meio minuto, falta pro São José, Lúcio. A Simone de Dona Francisca, sucesso, grande transmissão, diz ela. Bola batida agora pelo jogador Marcelinho. Passa à direita da meta defendida pelo Ceará, que estava na bola. Vamos aí para os últimos segundos deste primeiro tempo. Faltando 29 segundos. Prefeito Luiz Henrique Kittel, incentivador da equipe da GF. A bola dominada outra vez no campo de ataque da equipe da GF com o Givago. Givago, grande passe, grande bola na cara do gol. Rolou, vai marcar o terceiro gol. Gol da AGF! Olha o que foi a bola do Gabriel, o que foi o passe pro Netinho. E aí, meus amigos, aí, minha gente, 3 para a equipe da AGF, 0 para a equipe do São José. Que aula de futsal! Impressionante como joga a equipe da AGF. Deixar um jogador, como é o caso do Pipoca, jogador de Liga Nacional, na cara do gol, aí é pedir para levar. Pipoca livre na cara do goleiro Rodrigo, tirou com categoria e largou pro fundo da rede. Tá virando goleada, não é carnaval, a festa tá boa em Cachoeira. Pipoca, 3 a 0, AGF no finzinho de primeiro tempo. Vai terminar o primeiro tempo, sim, vai terminar o primeiro tempo. Maravilhoso, um futebol de qualidade apresentado pela equipe da AGF. Fim de papo, termina o primeiro tempo, 3 a 0. Pipoca, e aí Pipoca, o terceiro gol, a AGF tá caminhando uma goleada aqui, hein? Primeiro agradecer a Deus pela partida, pelo resultado, né? Isso é para mostrar o tanto que a gente está trabalhando na semana, forte, para quando aparecer esses desafios, a gente está pronto. E vamos buscar mais gols. Parou não, vamos, vamos. Aí Pipoca falou no microfone da Agudo. O pessoal está deixando a quadra. Está chegando aqui. Givago, primeiro tempo, Givago. Vitória da Jeff, Givago. Fizemos um bom primeiro tempo. Primeiro tempo inteiro, o tempo todo. Fizemos 3 gols na hora que tinha que fazer, aí tá bom sim. Givago, a Jeff no vestiário. Passou o goleiro, passou a comissão técnica. Todo o pessoal aí no vestiário. 3 a 0 para a Jeff Luxo. A hora que você quiser, eu tenho a diretoria, as duas equipes no vestiário. Perfeitamente. Acho que agora, nesse intervalo, nós vamos fazer mais alguns registros aí. A Isadora Dref Seifer também nos ouvindo. Mário Jorge Severo. Belima Pipoca neles. Silva da Silva. Acho que vai ser um baita campeonato, né? O pessoal aí nas redes, na live da 90.1, trazendo participação. Nando Rodrigues. Parabéns, gurizada. Aqui eu tenho também a Lucy Colson. Oi, amigo, tudo bem? O Valdir e família estão olhando na televisão. Olha, trocaram a novela pelo futsal, né? E vê se não vão esquecer de novo. Uma boa viagem. Esquecer a mim. Uma vez me esqueceram. Lá nas bandas de Lajeado, acho que era. Nando Rodrigues, show, baita transmissão. Agora, início o show aqui. Está iniciando o show lá em Paraíso do Sul. A Juliana, minha nora, é mandando também uma imagem do meu netinho que ficou louco quando viu o vovô no celular, né? Bacana esse momento aí. Amanhã eu vou dar um abraço pessoalmente nele em Santa Maria. Beijo no coração de você, Juliana, William e também meu querido neto Noah. Chupeta mandando foto e o Radinho, né? Radinho não, ele está na imagem acompanhando a gente. Aquele abraço. Ademir Kessler tomando uma gelada e mostrando aí uma água que o passarinho não bebe. Valeu, aquele abraço para vocês. Mais de 300 pessoas acompanhando a live, tá top. A Simone Tessili também mostrando que está com a gente. Nosso diretor, o Sérgio Tessili, muito boa, parabéns a ti e a equipe em Cachoeira, arrepia. Verdade, também estou passando por isso. A Simone está top, mais de 400 assistindo, não tem como não torcer. Baita cobertura, valeu aí pelo feedback da direção da rádio, né? E o Márcio Nunes é quem está responsável aí pelas imagens que estão chegando para o pessoal. Daniel, tem alguém para conversa aí? Seguindo esta linha, Luxo, olha só a interatividade. Augusto Manto, estou em casa, está ouvindo a nossa programação. O Guinho, fala Daniel, Guinho e Natiele torcendo e vibrando muito com a GF. Abraços,
Quem mais está na audiência da nossa programação? Oi, manda um abraço para o pessoal do Sicredi Agudo, que estão acompanhando a transmissão. Tem muito mais gente que está na sintonia da Rádio Agudo, né? Tem gente... amigo August Mann também, parceria, né? Também está com a gente. Olha, tem muita gente, o Vinil do Killian na linha nova. Eu tenho dito que vai ser uma pena, a gente não vai conseguir atender a tantos recados, né? Mas isso dá uma demonstração e força também ao trabalho que nós estamos realizando e buscando sempre o melhor para quem está nos ouvindo. O Gabriel Gritzmacher também é um grande amigo da gente e está curtindo a 90.1 na live. Olha, Cláudia Stiller, né? Agora acabou de mudar aqui, aquele abraço também na sintonia, Samuel Leonardo Machado Hergert, Paulo Raivin Friedrich, parabéns pela transmissão, Gerson Kiefer, show da GF, também da Rádio Agudo, o Egleton José Soares Rodrigues, baita cobertura, parabéns, Delmar Grepner, ótimo trabalho da GF e da Rádio Agudo. Então, pessoal aí, né, está trabalhando também e nos dando esse feedback tão interessante para que a gente continue fazendo o nosso trabalho. E já reforçando que no próximo domingo estaremos ao vivo também lá no ginásio, no Centro Desportivo Municipal, contando as emoções de AGF e a equipe da Antônio Meneghetti. Daniel. Luxo, Marcelo Mendes, o homem da M2 Soluções Agrícolas, nos dá recompensa da sintonia. O amigo, o Nego, né, olha o só, Carlinhos Limpic. Segurando um pouquinho aí. Oi? Só, antes. Oi? Que mude aqui, a Renata de Souza, lá de Minas Gerais, torcedora do São José, acompanhando pela live também. Pernambuco, Nilton Alenson. Eu só estou tomando a tua frente porque não, aqui a imagem ela sobe a todo instante para não perder, né? Na torcida por Netinho Sarmento, que é jogador da equipe da AGF. O Gerson Miller, a família, o Danilo, Rony Martins, baita trabalho. Danilo de Restinga Seca, é o teu pai, né? Daniel? É isso aí. Ele me mandou um áudio, só que eu não consegui ouvir, tá ouvindo, né? O Darcy Penteado, Restinga Seca, Edgar Proknov, o Everson Rodrigues, a Aberama Gold, o que é isso? Abraço pra gurizada no Saideiro, olhando o jogo. O Diogo Friedrich, Laranja Mecânica, vai esmagar, tá esmagando. Everson Niemeyer, o Pato, parabéns, jogando muito. E a 90.1 com uma transmissão top. Luana Silva arrasou. Primeiro gol do Bruninho. A Luana Silva deve ser a namorada, esposa, a gente não conhece ainda, diz ela, meu amor. Alexandre Fischer, manda um abraço pro pessoal da Lancheria Imigrante, também está nos ouvindo. Mari Natan, vamos AGF. Andrei Fernando, abraço pro pessoal do grupo do JEG Moreno. Daniel, vou passar para ti para me dar uma descansada. Isso. Porque vem aí o segundo tempo. Bom, a audiência da nossa programação, Braulio Kessler em Agudo nos acompanhando, o Mauro Lamaison, gente que se liga também, boa transmissão. Letícia Bertolini, oi, manda um abraço para Sara e para Malu, estamos na torcida, netas do Vanusa. Então o pessoal aí que está na audiência, o Tenente Eglito você já cumprimentou, né? Também está aí nos acompanhando, gostando da cobertura. A filha do Maurício Barquete, a Rafaela Barquete, está ela e sua irmã Cecília. Estamos acompanhando o jogo pelo Facebook. Transmissão ótima. Vamos à AGF e muitos outros que estão nos acompanhando, né? Que estão aí ouvindo a programação da Rádio Agudo direto de Cachoeira do Sul. Agora, eu falei antes do Carlinhos Lipke, né? Alô, Carlinhos. O Carlinhos, então, aí do Alto da Serra. O Carlinhos Lipke, o Nego, nos ouvindo. Bom, bola parada, os jogadores do vestiário. Deixa eu falar aqui com o Márcio Nunes, que sim, é o nosso cameraman, né? Também dando uma falinha a respeito dessa transmissão. E aí, Márcio, boa noite. Boa noite, Wilson. Boa noite, Martins. E a todos que estão nos acompanhando, olha que vibração, hein? Que sucesso, que alegria, que retorno para a nossa equipe da GF e também para a Rádio Agudo, transmitindo aí com todos os seus canais, todas as suas mídias. E hoje a gente pôde ver como a rádio, né, está sempre parceira do esporte, do desenvolvimento do nosso Agudo. E agora acompanhando com essa chuva aqui em Cachoeira do Sul. Nossos agradecimentos a todos nossos internautas também, Wilson Luxo. Muito bem, um abraço para o filho do Sandro Couvero em Santa Maria, né, que está comemorando o aniversário hoje. E o paizinho, infelizmente ou felizmente, né, por uma questão profissional, está aqui, mas manda um abraço para o filho dele que está comemorando com os amigos e a família em Santa Maria. Daniel, pode ouvir o presidente aí, Daniel? Estou ao lado dele, presidente Sandro Bertolini. O primeiro tempo, 3-0 AGF, presidente. É um primeiro tempo que a gente dominou o jogo desde o início. A nossa movimentação
fluiu, as jogadas que a gente treinou durante a semana, os quartetos que jogaram conseguiram cumprir bem o que o professor Sandro pediu, e as jogadas também fluíram bastante. Então a gente está num bom momento no jogo. A equipe deles é uma equipe bem treinada, basta ver que o goleiro Linha jogou bastante, não se comprometeram, bastante juventude, mas são muito rodados, assim. Então a gente tem que manter o foco no segundo tempo, porque é um jogo difícil, eles têm bastante experiência, mas a gente está bem em quadra, todos os jogadores estão bem focados, e o mais importante para a gente é a gente ver o que está saindo em quadra, o que a gente faz nos treinos. Se viu aquilo que imaginava, todo o grupo está pegando firme, mas o Pipoca é diferenciado mesmo, hein? Exatamente, o quarteto que iniciou muito bem, todos, o Givago muito firme atrás. A gente está com o Du fora, ele se sacrificou jogando mais tempo, mas quando entrou o Pipoca e o Netinho também deu outra movimentação. A gente tem todos os jogadores qualificados para entrar a qualquer momento, isso que é importante. É um grupo, não é apenas dois, três jogadores, então os que iniciaram foram muito bem e quem entrou também correspondeu à altura. Falou, obrigado, Sandro Bertolini, equipe que está no vestiário. O Otávio Dunck também nos acompanha, ouvindo a nossa programação. O caminhar até aqui na zona mista, próximo à torcida. A Lúcia e o Mário Pereira, em Paraíso do Sul, excelente transmissão. O José Cauã pedindo um alô na Rádio Agudo. Um abraço, José Cauã. O José Cauã, que é torcedor da AGF. Bruninho, você é demais. Um abraço também para o Gilson e a Marli, relembrando os bons tempos do futsal. São Paulo, Daniel Kessler, muitos amigos dele assistindo a live em São Paulo, pois ele compartilhou o link da 90.1. Valeu, super abraço para vocês aí. É chamado já os jogadores. Aproveitar, secretário de saúde de Agudo. E aí, Graciela, veio... Não veio fazer injeção aqui, né? Mas veio acompanhar o futebol. Tudo bom, secretária? Boa noite, Daniel. É com grande prazer, né, que a gente veio prestigiar a estreia da nossa equipe, do nosso representante do nosso município. E vacina foi durante o dia. Agora, à noite, é apoio para a nossa equipe de Agudo. Tá certo. Obrigado, secretária de saúde. Graciela de Lima Barqueto falando no microfone da Rádio Agudo. Tá vindo aí, hein, Bruninho? Estamos vindo para o segundo tempo, Bruninho? Estamos. Voltamos agora e tem nada a ganho, né? Agora escutamos o professor e agora botar em prática agora e sair com a vitória. E o seu gol, Bruninho, o primeiro ali? Primeiro gol eu dedico a minha mãe, minha namorada e todos que estão lá na minha cidade, em Pombos, e essa torcida aí da AGF. Foi no posicionamento, você estava na linha, na hora que... Aonde tem que estar o jogador para fazer o gol, né? Tem que saber se posicionar e o professor mandou eu sempre acompanhar a jogada e eu fui feliz e fui o gol lá. Falou, Bruninho. Tá vindo a AGF para o segundo tempo. Bruninho, autor do primeiro gol, enquadra as duas equipes, né, para encarar então a segunda etapa de partida, Luxo. Muito bem, nós vamos contar, vamos transmitir para você mais 20 minutos de bola entre as equipes do São José e da AGF. Placar do primeiro tempo, 3-0 para a AGF, isto mesmo. A AGF que convida todos para estarem presentes e incentivar os jogadores a fazer bonito. No próximo domingo, jogo pela Taça Farroupilha, sua torcida é importante para a AGF. CST, agradecemos mais uma vez ao trabalho impecável da CST para nos fornecer uma internet de qualidade para levar o que estamos levando, som e imagem, a todos os lares. Adriano Kuhlmann, muito bom, tô vendo o jogo, valeu Adriano. Diogo Friedrich, segundo tempo vai dar um balaio. Rafael Andrade, bora Netinho Sarmento. É o pessoal aí da família, dos jogadores que também estão acompanhando o futsal na 90.1. Olha, a nossa responsabilidade é grande. Saída para o São José no segundo tempo. A AGF rolou no primeiro tempo, saiu, sai para o São José. Luxo, 3-0, vai começar o segundo tempo. Um abraço ainda para o Heitor, Rafael e para o capitão Salazar, todos da equipe da CST e também para o Elton. Há pouco falei na CST, show de bola esta equipe. Segundo tempo, a bola vai rolar, a saída vai pertencer à equipe do São José, que está perdendo para a GF por 3-0, placar do primeiro tempo. Vai rolar a bola e nós vamos descrever para vocês, amigos ouvintes, que estão na frequência da 90.1. Olha, o futsal, ele avançou tanto que a gente percebe numa saída de bola, por exemplo, o goleiro
tá aqui no ataque. Lá atrás no gol, se o Márcio conseguir mostrar, não tem ninguém no gol da equipe do São José. É incrível, ele está aqui como se fosse jogar na linha. E lá no gol, deixa aberto. É, são as mudanças que o futsal tem reservado e a gente tem que acompanhar e transmitir para você. Ficou na linha o goleiro. A bola dominada pelo Cris, rola a bola no segundo tempo. Ele joga para Rodrigo, não tem goleiro. É como goleiro linha, jogando para Marcelinho. Passa mal, Rodrigo não alcança, saída de bola para a equipe da AGF aqui pela extrema direita, pede um tempo Gão, ganha um tempo Gão, rola a bola no campo defensivo para Givago, grande passe na extrema esquerda, botou a correr pelo meio, grande bola para Gão, vai marcar, atirou alto sobre a baliza, bola de pé em pé, até difícil de descrever, tão rápido foi a jogada da equipe da AGF, quase a marcação do quarto. Começa a ofensiva, começa a segunda etapa, AGF pressionando novamente, Gão quase marcou. Placar é de 3 a 0, é o segundo tempo, é a etapa complementar, a etapa derradeira no Derlizão Cachoeira, é Taça Farroupilha de Futsal. Essa equipe vai dar o que falar na competição, no estadual, bola dominada pelo Gabriel, jogou no ataque, bola passada para Pipoca, retrocedendo, era o camisa 9 Gabriel, não Pipoca, a bola fica então no campo defensivo, o goleiro não podia jogar, Givago, de qualquer maneira, espana para fora, em saída lateral para a representação do São José. Madeireira Jäger, madeira de qualidade, Distrito Industrial em Agudo, faltando 19 minutos e 10 segundos para terminar o segundo tempo, para terminar o jogo, até aqui 3 a 0 para a representação da AGF, sim senhor, a equipe laranja de Agudo estreando na Taça Farroupilha com o pesão direito, bola dominada pelo Cris, vai deixando para Rodrigo, o goleiro mais uma vez está na linha, este para Maurício, voltando para Marcelinho, para Cris, para Marcelinho, lá pela extrema direita, lá vai Marcelinho, goleiro continua aberto aqui pelo lado esquerdo, Marcelinho ameaça passar, prefere o drible, joga a bola, agora sim recebeu o goleiro Rodrigo, deixando para Cris, Cris para Marcelinho, troca passes, a equipe da AGF está marcando e marcando no seu campo, bola passada no meio, na entrada da área, bola batida, agora cobertura do Givago pela linha de fundo, escanteio, mas que garra tem o Givago, a bola saiu esquinada. Arremesso, tiro esquinado, escanteio então para a equipe do São José, vai ter que secar a quadra, por isso que está parado aí, vai ter que secar então a quadra, o jogador caiu dentro da área da GF, é um escanteio para a equipe do São José, tem um minuto e meio jogado, segundo tempo 3 a 0 a GF, gols Bruninho, Gão e Pipoca, Luxo. Aqui nós falamos para a Fubra, uma loja ampla dos móveis aos brinquedos. O que você precisa tem na Fubra. Agudo, escanteio para a equipe do São José. Bola batida pelo jogador Marcelinho no corpo do adversário. Ela se perde pela linha lateral, ainda no campo de ataque da representação do São José. Marcelinho deixando para Cris, é o camisa 4, voltando para Marcelinho. Vem no drible pelo meio, ainda Marcelinho faz o giro. Ele toca para o Cris, errou no passe. Olha lá, pode chegar a GF. O goleiro volta a tempo, recupera uma bola, jogou para Marcelinho e tenta o passe, não passa pelo jogador da equipe da GF. Marcelinho volta e busca a bola aqui pelo lado esquerdo, joga na extrema direita para o Cris, para Marcelinho, é bom de bola o camisa 10 da equipe do São José, ameaça bater, fica com ela, trabalhando na frente do adversário, ainda Marcelinho, dois a marcá-lo, lá atrás Givago faz o corte e a bola se perde pela linha lateral, é movimentação pelo lado direito de ataque da representação do São José, 3 a 0 a GF, bola do Cris, dominando pelo círculo central da quadra, deixando para Marcelinho, ele gesticula, ele manda alguém subir pelo lado esquerdo, não houve entendimento, fica a bola para Marcelinho, vai jogar no ataque na direção do Cris, apareceu ali para fazer o corte, o jogador da equipe da GF roubou então o camisa 11 da equipe do São José, o Léo Dionísio, apareceu com uma flecha, mas o passe dele saiu errado e a bola se perdeu pela linha de fundo, quando o jogo para de novo, de Lima Imóveis, o imóvel ideal para cada sonho, na rua Ramiro Barcelos, visite, conheça os imóveis disponíveis para compra, fale com Jorge, fale com Luan, Andrei Fernando, São José está jogando com sub-20, tá bom, é a explicação dele, verdade, jovem a equipe, Otávio Copes, vamos que vamos a GF, Joselena Turcato Redim, estamos assistindo, Daniel Aguilar Camargo, vamos a GF, vamos sim, a bola dominada por parte da equipe da GF com o Givago retrocedendo no campo defensivo, bola longa agora para Gão, bota no peito, baixa na quadra e aí não houve o entendimento e a bola acabou saindo
pela linha lateral, em movimentação para a equipe do São José. Trabalha mais uma vez pelo lado esquerdo para o jogador Davizinho. Davizinho voltando para Cris, lá pela direita. Sofre a marcação, volta para Davizinho, para Marcelinho, tenta jogada no ataque, olha lá, bola na rebatida no interior da área, ficaram pedindo toque de mão, não houve nada, segundo a arbitragem. Davizinho, rola para Cris, o Cris domina, na frente da marcação, é obrigado a retroceder no campo defensivo para o goleiro Rodrigo. Rodrigo sai para o jogo, Rodrigo passa para o pivô, faz o domínio, o Léo Dionísio jogando na esquerda, perdeu a bola, perdeu para Gama, arrancou na cara do gol, vai marcar, atirou para fora pela linha de fundo. E que arrancada, quase a marcação do quarto gol da equipe da GF. A jogada com o jogador Gão por ali, que avançou pelo setor defensivo, carregou, e quando ele estava já quase em ângulo, sob o efeito da marcação, ele acabou concluindo a bola, foi para a linha de fundo, quase que estava numa jogada individual do Gão, nascendo o quarto gol da GF. Heitor Jordani está nos acompanhando em agudo, né? E também Ricardo Beck, dizendo, ele manda um abraço pro pessoal da Associação de Árbitros Quarta Coluna de Agudo, Ricardo Beck, na audiência da programação da Agudo. Causo Mais Agudo, conheça os planos e tem atendimento de diversos especialistas. Causo Mais, na Avenida Concórdia, 1184 Agudo. Houve uma bola jogada na extrema esquerda, sai da meta, cata firme o goleiro Rodrigo no limite da grande área, rola uma bola na extrema esquerda para o Davizinho, vai para cima do marcador, ainda Davizinho pedalando na frente do Givago, na dividida chega batendo na bola o jogador Tigrão, e como um tigre, chuta a bola no corpo do adversário e ela se perde pela linha lateral. Netinho, 17, retorna pro jogo, Netinho no lugar do Gão, 3-0 a GF, segundo tempo, 13,5 jogado da segunda etapa. Valeu, você que está sintonizado na frequência da 90.1, grande abraço, está show a transmissão, quem está mandando recado pra gente também nesta noite de sábado é o Flávio Brasil, lá em Faxinal do Soturno, aquele abraço, bola do ataque da equipe da GF, corte feito, sobra então para Marcelinho, vai conduzindo pelo meio, ele dá um tempo, ele breca a jogada, joga na esquerda para o Davizinho, solta-se outra vez a equipe do São José, 3-0 o placar para a equipe da GF, faltando 16 minutos para terminar a partida. Marcelinho atravessou, boa bola para Léo Diniz, vai bater, bate no corpo agora do jogador Netinho, lá atrás, ele vibra como se fosse um gol, a bola explodiu no seu corpo e saiu pela linha lateral, uma cobrança já aconteceu, o goleiro Rodrigo joga como linha, volta para Marcelinho, fica aberto na esquerda o Rodrigo, o Marcelinho vai conduzindo pela direita, marcado pelo Tigrão, vai para cima dele Tigrão, Marcelinho ainda ele, tenta o drible, bota pro meio, rola na esquerda para Léo Dionísio, ele recebe, domina para Cris, bateu, espalma o goleiro Ceará, chamaram para trabalhar, estou aqui, Ceará faz grande defesa, mas a bola volta para o domínio da equipe do São José pela extrema direita com Cris, para Marcelinho, recolhe, domina, marcado pelo Netinho, bota na frente, perdeu a bola, sobrou para a Pipoca, avança com ela dominada, é desarmado, Christian passa mal, agora é 3 contra 1, eu quero ver o quarto gol, bola para a Pipoca, bateu em cima do goleiro Rodrigo, rapidamente joga e passa mal, olha só que jogada! Quase o quarto gol da equipe da GF. O técnico Sandro Covoro pediu para dar uma acalmada. O placar tá favorável. Os jogadores, quando tinha 3 contra 1, que era hora de fazer o quarto, os jogadores foram, digamos assim, com muita sede ao pote. O Sandro pediu para ter mais calma na hora da conclusão. A GF ganha, joga com tranquilidade em Cachoeira neste segundo tempo. É, ganha por 3-0. O placar que você está acompanhando na frequência da 90.1 Rádio Agudo Limitada. É bom saber que você está em nossa companhia. É bom contar o futsal para você. Davizinho bota na frente, não passa pela marcação do Tigrão. Retoma uma bola para a equipe da GF com o Givago. Givago deixando para o Netinho. A bola saiu em bola lateral para a representação do São José. Billy Veículos, a loja multimarcas na entrada da cidade. A maior variedade de carros novos e seminovos você encontra na loja do Billy Veículos. Sim, 999-37-1737 é o telefone do Billy. Aqui, Rádio Agudo, 14 minutos e 20 é o tempo que falta para terminar a partida. A bola do Cris, ele bate, a bola desvia no Tigrão, sai pela linha de fundo. É escanteio para a equipe do São José. Aparentemente, mais tempo na quadra da
da equipe da AGF, né? Mas não resulta, porque marca bem, marca muito bem essa equipe da AGF. Esquinada a bola para a equipe do São José, lá pela extrema direita. Quem cobra é o Marcelinho. Marcelinho levanta a cabeça com a perna esquerda, bate a bola na mão do goleiro Ceará, toca no rosto do Givago, pede um tempo e o jogo para, cai o Givago, a bola tocou no seu rosto. Caiu o Givago, a bola foi no seu rosto, tá o jogador caído. E a torcida, evidente que aqui em Cachoeira vaiou, porque ele é daqui de Cachoeira, né? O Givago, né? E aí a torcida pegou no pé, tá caído o jogador da equipe da AGF, Givago. O fisioterapeuta Fabrício Scarduelli tá chegando ali. Hora que o Sandro Cobro chamou também os demais jogadores, Netinho e também o jogador que é o Tigrão, e tá conversando com eles. Então aí a AGF tá ganhando de 3-0. Tem jogado, Luxo, tem jogado 5:45. O placar diz que falta 14 minutos com 15 segundos para terminar a partida, 3-0 AGF. Dirceu Xavier, estou acompanhando o jogo aqui de Estrela, um abraço à equipe da Rádio Agudo, grande transmissão, valeu. Nilson Noy, baita partida da AGF, ótima transmissão, valeu Luxinho, show, obrigado. Pedro Moraes, um abraço para o pessoal do Saideira. Newton Alenson, bora fazer o gol, Netinho Sarmento, minha fera. Liane Ros também curtindo a 90.1. é tanta gente com futsal. Com a retomada do futsal em Agudo, nós estamos contando quando são 21 horas e 7 minutos. A vitória parcial da equipe da GF pelo placar de 3-0. Bola colocada na entrada da área da equipe do São José. Corte feito, sobrou para Davizinho. Lá vai ele, bate no corpo do Tigrão. A bola sai esquinada, linha de fundo, escanteio para a equipe do São José. Prepara-se para a cobrança o Davizinho, 3-0, repito, faltando 14 minutos agora, bola para Maurício, de munheca fechado o goleiro Ceará, faz firme defesa, e a bola sai pela linha lateral, é bom o goleiro Ceará, Rodrigo na cobrança para Maurício. Pipoca! Olha lá, a bola batida outra vez, Ceará fecha a porta, joga rapidamente no ataque para Jefinho, é desarmado pelo Maurício, lá vai ele, o chute, espalma o goleiro Ceará, faz uma defesa gigante em dois tempos o goleiro da equipe da AGF. Que fera a GF trouxe para segurar a meta. Arranca São José para o ataque. No carrinho chega na bola. Jefinho rapidamente ligando Pipoca. Jefinho para Pipoca. Recolhe, domina para cima do Cris. Ainda Pipoca. Isso dá um tempo na bola. Tranquilidade, Luxo. Paragão, sim. Na próxima, o Sandro Cobro já pediu tempo. Já trouxe o pedido de tempo junto à mesa onde que eu estou próximo. Sandro Cobro em breve na próxima para a GF. Tempo para ele. Lá vai a GF jogando pela estrela. Extrema esquerda com o jogador camisa 17, Jefinho, foi desarmado pelo Maurício. E aí, a falta. Para cartão. Falta foi provocada, ele deixou o pé. Eu não vi nada nesta bola em que o Gabriel acaba sendo penalizado com o cartão amarelo. Cartão amarelo para o jogador, então, da equipe da GF. E então, ali o Gabriel, né? O Gabriel leva cartão amarelo. Tá secando a quadra, né? O jogador do São José se valorizou. Veja bem, tem tempo na próxima para a GF, e aonde que já enquadra, não, daqui um pouco na próxima o Pipoca. Quando parar, o Sandro vai instruir a equipe, o Sandro Covero, né, e aí vai vir Pipoca para o jogo. O São José, nesse segundo tempo, tomou iniciativa, perde por 3-0. Três grandes defesas fez o goleiro Ceará, hein, Luxo? Muito bom goleiro. Já mostrou que realmente é um excelente goleiro. Sicredi, gente que coopera, cresce, invista o seu dinheiro onde rende mais. Nós somos a Rádio Agudo Limitada, estamos transmitindo direto do ginásio Derlizão. A cidade é Cachoeira do Sul. A vitória da equipe da GF, o placar é de 3-0. A bola dominada pelo Marcelinho, jogando para o goleiro Rodrigo, voltando para Marcelinho. Este para Cris, joga aqui pelo lado esquerdo, retrocede, volta para Marcelinho, aberto está o goleiro Rodrigo, este para Cris, Cris para Marcelinho, agora sim para Rodrigo, recolheu, dominou, passou na extrema esquerda, no fundo de quadra, tem gente nova em quadra, bola batida, saiu pela linha de fundo, é escanteio na bola batida agora pelo Ludean, é bola esquinada para a equipe do São José, o próprio Ludean vai para a cobrança, rola uma bola pelo meio para Davizinho, voltando para Marcelinho, este para Davizinho, recolhe, passa uma bola para Cris aqui pelo lado esquerdo, deixou para Marcelinho, Marcelinho e Cris vão combinando uma jogada para Ludean, bate no corpo do jogador, camisa 9, não chegou a tocar no camisa 9, saiu agora sim, da Jeff. O tempo é pedido. Não teve escanteio, não houve toque, evidente, aí temos o que? Temos então tiro de meta, recolocar a bola em jogo por parte da AGF.
Ludean, cabelo pintado, Ludean, foi o jogador novo que entrou na equipe do São José. Seguinte, Luxo, Pipoca e Givago retornam para o jogo. Olha só a idade do Pipoca. Fui perguntar para ele, porque se viu no primeiro tempo, que foi o jogador que dá para dizer aí que fez as principais jogadas da GF, no contexto, no grupo, se destacou bastante, marcou gol. 23 anos tem o Pipoca, viu? 23, ele mesmo me falou agora aqui no banco de reserva. O Sandro pediu o tempo, está conversando com seus atletas, né? Está passando orientação, então, aí o técnico Sandro Couvro para os atletas. E em breve retorna, então, aí faltando 12 minutos, jogados 8 desta segunda etapa, 3-0 para a GF. Ele está passando orientação ali, o Pipoca está próximo, seu auxiliar Davis, o Givago, os jogadores Netinho e também o jogador Gabriel estão próximo a ele, está pegando orientação. Olha só, vai tentar então buscar mais gols em breve. A GF vence, convence em Cachoeira, está 3-0 para a Laranja Mecânica de Agudo. E a volta do futebol profissional, depois do ano de 2003, está retornando a GF na Taça Farroupilha, ganhando de 3-0, Luxo. Leonardo Rocha pedindo a presença em quadra do Pedro, né? E o Anderson Oliveira, claro, tirando aí, bota o Lázaro. Que tal? Arion Arthur, bora GF. Ranieri, boa transmissão, Dona Francisca. Nós falamos no oferecimento do supermercado do Corvinho. Mercado completo para o seu rancho e compras na Avenida Concórdia, antiga rodoviária. Muitas são as ofertas que você encontra no supermercado do Corvinho. E um atendimento super camarada. Estamos com a bola rolando. Bola dominada pelo camisa 17, Jefinho. Foi no corpo dele agora, Davizinho. Bota no chão o Netinho. O juiz para o jogo. Marca falta no setor direito defensivo da equipe da GF, quando faltam 12 minutos e 7 para terminar a partida. Provida, conheça o novo aplicativo, mais inovação e agilidade para você. Tem acesso ao guia médico e agendamento de consultas, tudo sem sair de casa. É isto mesmo, você bem na frequência da Rádio Agudo 90.1. Bola jogada para fora, em saída lateral para a equipe do São José. Estão faltando 11 minutos e 50 segundos para terminar a partida. Bola do Cris, é para o camisa 9, Davizinho, na extrema direita para Marcelinho. Ele vai para cima do marcador, que é o Pipoca. Ainda Marcelinho e Pipoca, é uma briga pela bola no fundo de quadra, toca no corpo do Pipoca, a bola sai desviada, escanteio, marca arbitragem para a equipe do São José, que perde por 3-0. Cobrança feita, bola tocada na entrada da área, voltou para Cris, Cris domina, marcado pelo Jefinho, ainda Cris retrocede para Davizinho, dá mais um tempo na bola, movimenta para Marcelinho, na extrema direita para Cris, recolhe quase junto, arrisca lateral da quadra, bota na frente, esqueceu da bola, e aí a marcação foi precisa do Netinho, botou o corpo e a bola saiu pela linha de fundo. Só reposição de bola para a equipe da GF, que vence por 3-0. O goleiro Ceará arremessa uma bola na extrema esquerda. Olha o passe do Pipoca. Que boa bola. Recolheu, dominou. Camisa 10, Pipoca. Ajeita para o chute. Voltou para Netinho. De longe, bate à esquerda, linha de fundo. É mais uma jogada importante da equipe da GF. Pipoca acabou concluindo pela linha de fundo. Vem a GF. Pipoca, grande passe no meio da área. Na hora da conclusão, camisa 9, Gabriel com a perna esquerda, bate à direita pela linha de fundo. Que gol perdeu Gabriel. O Pipoca pelo lado direito na entrada da área. Viu um jogador livre penetrando pelo lado esquerdo. Acabou concluindo Gabriel pela linha de fundo. Eda da Rosa e o Binho Cássio estão ouvindo, assistindo a transmissão da Agudo, o Agudo inteiro ouvindo a nossa programação. Binho e Eda, um abraço, depois de um jogo em Santa Maria. Muito bem, você ligado na frequência da Rádio Agudo Limitada, faltando 10 minutos e 40, que maravilha, saber que você está curtindo o futsal nesta noite de sábado, 30 de abril, estamos fechando o quarto mês do ano de 2022, olha o que fez o goleiro Rodrigo, tentou apressar e acabou acelerando demais, e a bola saiu pela linha lateral, é só movimentação no campo direito de ataque da equipe da AGF, em cada bola, vem uma jogada ensaiada, o jogador Givago, camisa 8, capitão, ele gesticula bastante, cobra, boa bola na esquerda pro Netinho, bateu com a perna canhota, a bola saiu pela linha de fundo, escanteio. Santos toca no goleiro Rodrigo, que joga
para fora, escanteio para a equipe da Jeff. Escanteio para Jeff. Rodrigo espalmou, escanteio lado esquerdo, Givago na cobrança. É ele quem cobra, mais uma bola esquinada, rola a bola curtinha, voltou para Givago no meio da área, tentou para Netinho, a bola não consegue ficar com o domínio dele. Então sobra para o goleiro Rodrigo, movimentando para Christian, perdeu a bola para Netinho, agora sim pelo meio, quero ver, a jogada é boa, camisa 9, recolheu, dominou, passou, não consegue ficar com a bola, o Gabriel é desarmado, a bola fica para o Maurício, tentou uma chaleira e a falta sobre o Maurício, o juiz para e marca a falta do Pipoca, camisa 10. Falta, o Pipoca marcou, aliás, cometeu a falta em cima do jogador do São José, é marcado, então aí agora tem que secar a quadra e por isso a arbitragem pediu para dar uma segurada. Luxo, tu conhece bem lá no bairro Caiçara, o Paulo, né? Eu agora me fugiu, é teu compadre, meu ouvinte. Nelício. Paulo Nelício, tá nos ouvindo. Mandou aqui foto, tá nos acompanhando. Paulo Nelício, bairro Caiçara. Aquele abraço, um abraço também para o amigo Franz, lá em Paraíso. Muito boa a transmissão. Que jogo lindo de olhar. Amigo Wagner Lozica, a transmissão está top, alto padrão. Grande abraço a essa equipe. Olha a bola batida. Espalma mais um o Ceará. A bola sai pela linha de fundo. Escanteio para a equipe do São José. Na verdade, eles não contavam com a grande atuação do goleiro Ceará. Está fechando o gol. Bola do Davizinho. Passa na extrema esquerda. Bola dividida. Vai saindo pela linha de fundo. Escanteio para a equipe da GF. Dá um aperto. É escanteio para a equipe do São José, que dá um aperto agora na Jeff, lá pelo lado direito, prepara-se para a cobrança, o jogador Davizinho, camisa 9, ele vai cobrar, o juiz para o jogo de novo e a quadra está molhada. Barquete Assessoria Contábil, empresa especializada em cooperativas, produtores rurais e agronegócio, sob a direção do contador Maurício Barquete. Também conosco, HS Consórcios, consórcios de imóveis, consórcio de veículos e investimentos. Procure Suzana Rig Investimentos na Avenida Concórdia, 472 em Agudo. A cobrança de escanteio para a equipe do São José, que perde por 3-0, quando faltam 9 minutos e meio para terminar a partida. Bola recolhida pelo Marcelinho, deixando para o Cris, atrás para o goleiro Rodrigo, vai avançando com bola, deixa para Cris, vai para o meio da quadra, ainda Cris para Rodrigo, o goleiro joga de primeira para Davizinho, vai para o chute, com os pés a defesa é feita pelo goleiro Ceará. É o fecha tudo, é o fecha gol, lá vem de novo a equipe do São José, arrancando em velocidade pelo lado esquerdo, bola do Davizinho, ameaçou bater, levou para o fundo, cobertura para cima dele, a marcação do Pipoca, a bola sai, é escanteio para a representação do São José, cobrança rápida, bola movimentada para Marcelinho, na extrema direita para Ludean, voltando para Marcelinho, marca no seu campo a equipe da GF, vence o jogo por 3-0, é estreia na Taça Farroupilha, bola do Givago, rasga de novo, bota para fora, é mais um lateral, a cobrança está feita, Marcelinho movimenta a bola na esquerda para Davizinho, para na frente da marcação do Pipoca, lá vai Davizinho, ameaça ir pelo meio, deixa a bola para Marcelinho, voltando para o Cris, aqui pelo lado do canhoto, e aí o que eu faço com a bola, volta para Marcelinho, este para Cris, recolheu, dominou para Ludean, e aí terminou o mundo para ele, porque a equipe da GF marca e marca bem. Ludean troca passes então para Marcelinho para Davizinho, pelo lado esquerdo, para cima do Pipoca, ainda Davizinho deixando para Marcelinho, junto à risca lateral da quadra, ficou sem espaço para trabalhar, ajeita para um lado, para o outro, de novo cresce para cima dele a marcação, chega na bola, toca para fora, saída lateral para a equipe do São José, 3-0 é o placar para a equipe da GF, faltando 8 minutos, é uma baita estreia da equipe da GF, que tem bola dominada, vem pelo meio, Pipoca, trabalhou, grande bola, atravessou, tentou aqui na extrema direita, buscando a chegada do Netinho, a bola foi pela linha de fundo. Na conclusão, Gabriel acabou ali concluindo, a bola se perdeu para a linha de fundo, errou o alvo para o Delírio, não gostou nada o técnico Sandro Covro, troca, sai Netinho saiu e volta Gão para a quadra, na equipe da AGF está ganhando de 3-0. Luxo, eu só tô sentindo domingo, Dia das Mães, 18 horas, depois do churrasco das mães, ao meio-dia, vai pulsar o CDM, hein? Com esta vitória que está se concretizando aqui, vai ser uma loucura, vai faltar espaço no ginásio de Agudo. É, também tem essa expectativa de casa cheia, e olha, para quem está nos ouvindo, é jogo que vale a pena ser assistido, porque o futebol que essa equipe da GF está apresentando aqui na estreia é incrível.
Aqui nós falamos para o prefeito Luiz Henrique Kittel, apoiador da equipe da AGF. E a AGF que convida a todos para estarem presentes no próximo domingo, lá no Centro Desportivo Municipal. Nosso ginásio vai receber mais de 1000 cabeças, pode ter certeza disso. Vai ser um público para mais de 1000 pessoas. Vamos fazer bonito no nosso ginásio. E agora tem jogador caído aí, parece aparentemente, né, uma torção um pouco mais séria. Torção do São José. Torção, é o auxiliar técnico e preparador físico da equipe da AGF, o Davis, me disse que é torção, né? Inclusive, na solidariedade, o fisioterapeuta Fabrício Scarduelli, da equipe de agudo da AGF, está atendendo o jogador, que é o jogador da vizinho, né? Tá caído, mas a princípio é uma torção. Vou aproveitar a bola parada, Davis, 3-0, auxiliar técnico, preparador físico, tá ganhando a AGF aqui em Cachoeira, Davis. Isso, o jogo se tornou um pouquinho difícil, o time do São José partiu pro jogo, segundo tempo, não ficou esperando. É o momento da gente saber se defender e atacar com qualidade aí, matar o jogo, quem sabe ampliar, fazer o 4 ou o 5. O importante agora é não tomar nesse momento. Tá certo, obrigado, Davis. Olha é só. Não tomar. Oi, Luxo. Alemanha, Rede Stein. Bom trabalho da equipe da rádio. Ótimo jogo, hein? Parabéns aos agudenses. Um abração, ele está mandando para todos. O Binho também pedindo a presença do Pedro em quadra. Ivana Glazenapstrek. Aí, dele, meu genro. E o goleiro? É, Christian e Bruna, série ouro, é o que a gente espera. Viu, Luxo? Estamos aí, pois não. É que assim, ó, o goleiro reserva o Batata, né? O Steuernagel. Ah. Ele é genro da Ilvana Streck e do Áureo, né? Lá em Restinga Seca, que tem a Mana Lanches e que está aí nos acompanhando, né? É os sogros do Batata Steuernagel, goleiro reserva da GF. Deixa eu mandar um abraço também para o Mauro Schink. Ex-prefeito de Restinga Seca também curtindo a transmissão da 90.1. Ele está até mandando um abraço também, Daniel. Aguiar em quadra número 5 na equipe do São José Aguiar. E a torcida vibrou, gostou, né? Tá de bem com a torcida. Então aí o Aguiar da equipe do São José. É, mais um menino a serviço da equipe do São José. 3-0 o placar do jogo para a equipe da AGF. Gão bate na bola, ela sai pela linha lateral. É movimentação pelo lado esquerdo para a equipe do São José, 3-0. Você ligado na frequência da 90.1. Que bom saber que você está curtindo o futsal. Bola dominada aqui na esquerda para Marcelinho. Marcelinho movimenta a bola para Léo Dionísio. E aí o combate do Givago, a bola toca por último no Léo Dionísio. Acaba saindo pela lateral. A movimentação é para a equipe da AGF, que vence por 3-0 e o jogo para mais uma vez para secagem na quadra. CST oferecendo qualidade internet para os agudenses. E aqui também em Cachoeira do Sul, que é a sede da CST, né? Aqui mais uma vez nos atendeu muitíssimo bem e está nos dando uma qualidade incrível para chegar a todos os lares daqueles que estão na sintonia da 90.1. E também aqueles que estão nos assistindo, né? Que nos colocaram naquela telona da sua TV, acompanhando o futsal. É bom demais saber que podemos contar com essa ferramenta de trabalho e que vai chegando a muitos lares. Olha, GF, bola é para Givago, recolhe e domina. Na dividida pelo meio, sobrou a bola para a equipe do São José. Pelo meio, quem fica com ela é o Cris. Faz o giro, a torcida não gosta. Agora sim, leva na extrema direita para o Léo Dionísio, que movimenta para Marcelinho. Deixa uma bola para o camisa 5, Aguiar. Voltando de novo para Marcelinho. Olha a dividida do Givago. Falta! É alto sobre o Givago. Jogo para. É falta com cartão amarelo para o jogador camisa 5, Aguiar. Aguiar foi com o pé, foi lá no rosto do Givago. Ó, falta então aí, marcada para a equipe da AGF. E cartão amarelo para Aguiar, faltando 6:30, 6:30 para terminar, ou seja, 13:30 jogado, Luxo. É, você ligado nas ondas da Rádio Agudo. Olha a bola boa no ataque, a bola batida, gol! Gol da
ar, Jeff Gabriel, jogada pessoal dele, pro meio ele puxa, e aí a feição da perna esquerda bate a bola pro fundo da rede, é o quarto gol da equipe da GF, faltando 6 minutos e 22 para o término da partida, é goleada GF em cima do São José 4-0, a estreia é com o pé direito na Taça Farroupilha. Se a estreia é com o pé direito, o Gabriel usou o esquerdo para fazer o quarto gol e selar a vitória da GF. Gabriel recebeu na jogada individual, ele na entrada da área, acabou chutando a bola, ainda desviou no caminho, na bola trucada, acabou indo para o fundo da rede, e quarto gol da equipe da GF, está estreando com vitória na Taça Farroupilha, e que vem o estadual no final de maio. Gabriel, 4-0 para a equipe da GF no Derlizão em Cachoeira. Madeireira Jäger, madeira de qualidade, distrito industrial agudo. A FUBRA, uma loja ampla dos móveis aos brinquedos e também artigos agrícolas. O que você precisa tem na FUBRA. É no chão, é uma falta para a equipe do São José que tenta descontar. Faltando 6 minutos e 8 para o término da partida. Cris prepara-se para a cobrança. Dois homens na barreira e o goleirão Ceará lá no fundo para dar garantia à meta defendida da AGF. Cris na bola, passa dela, mas o Maurício vem e toca pelo meio, bate no corpo do adversário. A bola cai para o domínio do Rodrigo. Rodrigo vai deixando para Léo Dionísio. Ele domina para cima do Givago, rola para o Cris, no meio perdeu, vem para dividido o Maurício. Fica a bola espirrada no setor defensivo da equipe da GF. Jogando agora com o goleiro Ceará. Dá um tempo nela. Volta à esquerda para Givago. Givago na extrema direita para Gão. Gão vai dominando. Voltando para Givago. De primeira bota a bola longa. Cai nas mãos do goleiro Rodrigo da equipe do São José. Rapidamente vai rolando na extrema direita para Marcelinho. Maurício, digo. Marcelinho cai. Aí mais uma Pipoca. Falta cometida pelo Pipoca. Camisa 10 da equipe da GF. Faltando 5 minutos e meio. Pipoca fez a falta. Falta em cima do jogador Marcelinho, falta ali para a equipe do São José. Arbitragem até o momento, nada a falar. Boa, né, Luxo? Boa arbitragem, expulsou na hora certa. É escanteio para a equipe do São José, lá pela extrema direita. Vai chegando o Marcelinho para efetuar a cobrança. Mais uma bola esquinada. O Marcelinho tenta a bola no meio da área. Toca por último no jogador da equipe da GF. E se perde pela linha de fundo. Agora, inverte o lado. Mais um escanteio, cobrança feita. Bola para o Mauri. Ele bate no corpo do Givago. A bola sai de novo. É outra bola para a equipe do São José, lá pela extrema direita. Aparentemente, a batida enquadra a equipe de Cachoeira do Sul. O placar é de 4-0 para a equipe da GF na estreia da Taça Farroupilha. Este é o primeiro jogo que nós estamos contando aqui, Rádio Agudo 90.1. Bola que sai, é lateral de novo, bola batida, tentativa do Marcelinho, não deu em nada. Toca no jogador da equipe da GF, escanteio, vai cobrar o Davizinho pelo lado esquerdo. A arbitragem dá um tempo, agora sim, já começou a contagem, cobrança feita, bola rolada para Rodrigo, o goleiro camisa 12 vem pelo meio, rola a bola para Christian, teve dificuldade no domínio, bate a bola no corpo do jogador Pipoca, sai de novo, é a pressão da equipe do São José, lá pela extrema direita com o jogador Cris, voltando para Marcelinho dominando, deixando uma bola agora para o goleiro Rodrigo para Marcelinho para Cris domina junto à risca lateral pela extrema direita, volta no meio da quadra para Marcelinho para Rodrigo, troca passes, isso interessa para a equipe da GF que vence por 4-0, deixa o São José com bola no seu campo, bola dominada pelo Marcelinho para Rodrigo, volta para Marcelinho, isso deixa o jogo assim, marca no seu campo a equipe da GF, bola do Christian, não atravessa a quadra, agora sim para o goleiro Rodrigo, o gol jogou para Léo Dionísio, marcado, leva para o fundo, tenta o cruzamento, a bola toca por último no jogador da equipe do São José e se perde. De Lima Imóveis, o imóvel certo, ideal para cada sonho. Na Ramiro Barcelos, visite e conheça os imóveis disponíveis. Fale com Jorge, fale com Luan. Bola longa do goleiro Ceará, muito forte. Acaba saindo pela linha lateral. É no setor esquerdo defensivo da equipe do São José. Aguiar cobrando. Aguiar para Rodrigo. O goleiro vem de novo com ela dominada. Passa mal. De graça a bola para a equipe da GF com Gão. Lá pela esquerda, deixando uma bola para o camisa 11. Vai levando o Bruninho para o fundo de quadra. Dividiu com ele o goleiro e ganha o escanteio a equipe da AGF.
É escanteio para a GF pelo lado esquerdo. Está Givago com tranquilidade, com calma, chegando para fazer a cobrança. O Bruninho deixou para ele 4-0 a GF. E aí, demorou demais. A arbitragem está dando a bola para o setor defensivo da equipe do São José. Está ganhando tempo também a equipe da GF. A bola é longa. Longa para Mauri, bateu cruzado. Chega Léo Dionísio, quase consegue o gol. A bola toca no seu corpo e fica com o setor defensivo da equipe da GF. Com tranquilidade no campo defensivo, rolando uma bola. Gão trazendo pelo meio. Gão deixando para Givago. Gão recebendo na direita. Olé canta o torcedor da equipe da GF. É bola de pé em pé. Bola do Givago para Gabriel. Tentando uma aproximação agora para o camisa 10. O Pipoca, corte feito. Retoma a bola a equipe do São José. Se solta a equipe do São José para a quadra ofensiva. Deixando a bola para o goleiro Rodrigo. Atravessa para Marcelinho. Lá vai ele a drible. Leva a bola para o fundo. E aí, Ceará. De primeiro goleirão. Bateu, vai guardar. Mais um gol! Gol dele! O goleiro Ceará agora mostrou tudo. No gol, é uma fera. E com a bola no pé também. Viu que Rodrigo estava fora do gol. E foi para o abraço. Marca o quinto para a equipe da AGF. Ele, Ceará, 5-0. O gol, goleiro Ceará. Graças a Deus, todo grupo está de parabéns, todo grupo está abençoado, toda a torcida. Ceará falou assim que marcou o gol, tem tempo pedido pelo São José. Ele recebeu quando o São José se botou para o ataque, ele acabou fazendo a defesa. Viu o goleiro adiantado, calmo, chutou, deu o balão e a bola foi para a rede para decretar. Tem uma grande festa em Cachoeira e essa festa aqui é dos agudenses através da AGF. O gol marcado por quem? Por ele. O goleiro Ceará, 5, uma mão cheia, 5 para a GF, 0 para o poderoso São José de Cachoeira. E o Max Hoffman manda uma foto, né, com a sua televisão 60 polegadas e as imagens daqui de Cachoeira do Sul é com o Márcio J. Nunes. Valeu, Max Hoffman, obrigado pela sintonia. É muita gente curtindo a frequência da 90.1. Nós falamos numa gentileza da Causo Mais Agudo. Conheça os planos e tem atendimentos de diversos especialistas na Avenida Concórdia, 1184. No... Entrada de agudo, olha aí a oportunidade no gol. Batata, Batata, o filho do Valmir, o goleiro Steuernagel, Batata, está debaixo dos paus, está 5-0. Ele já tacou série ouro, viu, Luxo? Está aí com a GF este ano. É, ganhando oportunidade aí o Batata, o filho da Cláudia e do Valmir. Abração grande para os familiares que com certeza na torcida estão por ele. Grande oportunidade nesse estadual, bola colocada pelo meio, bola batida, a primeira conclusão do camisa 2, o Barreto, a bola sai pela linha de fundo, em reposição de bola para a equipe da AGF. Barreto acabou chutando, rasteiro, tinha endereço, Batata estava bem colocada, a bola foi para a linha de fundo, lembrando que o Valmir, o pai do Batata, está aqui no Derlizão, antes da jornada, eu inclusive cumprimentava o jogador de bocha, mas que já jogou o futebol no passado, o homem das motosserras, o Valmir. Olha o César Prevedelo, parabéns Rádio Agudo, apoiando e transmitindo para nós esse show, né? Que coisa boa ter aí este feedback dos nossos ouvintes. A Eduarda Limberger, coloca o Pedro, bota o Pedro. Uma oportunidade, o pessoal está pedindo para o Prata da Casa, o Pedro. A bola saiu pela linha lateral, movimentação para a equipe do São José, faltando 2 minutos e 45 segundos. Estamos nos encaminhando para o encerramento. É 5-0 para a equipe da AGF. Diante do São José, a torcida da GF canta, tem torcida organizada. Eu começo a imaginar o jogo no próximo domingo lá no Centro Desportivo Municipal. Vai ser uma festa do torcedor com a equipe da GF. Estamos começando a competição, estamos iniciando uma caminhada que esperamos ser longa e exitosa. Bola dominada pelo Marcelinho, levando para o Cris, lá na extrema direita, junta a risca lateral da quadra, volta para Marcelinho, deixa para o goleiro Rodrigo. Olha, Rodrigo já levou um gol, hein? A bola dominada por Marcelinho, Marcelinho para Rodrigo, gosta muito de ficar fora do gol, quando vê, cai a casa de novo, a bola jogada para o camisa de número 7, Wesley, voltando para Marcelinho, este para Wesley, faltando 1 minuto e 50 agora o relógio vai rápido,
Sim, senhor. Bola do Marcelinho para o Wesley. Volta para Marcelinho. Domina. Rodrigo passa a bola para o camisa de número 2. Quem está em quadra aí? O jogador é camisa 2, o Barreto. A bola saiu. É para a equipe da AGF. Tem tempo para trabalhar essa bola. Tem tempo para cozinhar o restinho do tempo. 1 minuto e 40 é o tempo que falta para o encerramento do jogo. Nós contamos com o apoio do Bini Veículos. A sua revenda multimarcas na entrada da cidade. Na esquina com a José Bonifácio. Fale com o Bini. Lá vem de novo a equipe da AGF. Bola pelo meio. Bola passada por Gabriel. Vai marcar. Atirou. Gol! Gol da AGF. Bruninho, é o Bruninho, é o Bruninho, camisa 11, jogada dele pelo meio da quadra, um chute forte, rasteiro, está marcando o segundo dele no jogo, 6 a 0 para a equipe da AGF, 1 minuto e 33 segundos é o tempo que falta para terminar o jogo no Derlizão. Fez a finta quando recebeu, e aí preparou, engatilhou e chutou forte, assim simples descreve o gol, o sexto da AGF, ele, Bruninho, o mesmo que abriu o score e que marcou o primeiro para a GF, está marcando o sexto, vai entrar na última volta do ponteiro Luxo. Eduardo, Pablo dos Santos e o Ratão, pai e filho, ouvindo e assistindo a transmissão. Lá vai de novo a equipe da GF, corte Luxo. Feito. Oi. Pedro, a torcida pediu, em breve, menos de um minuto, mas vai entrar então o Agudense, o garoto Pedro. É, as oportunidades vão surgindo assim, agora Pedro em quadra. No lugar sai Neto, do... sai Netinho. Netinho, Netinho saiu. Aí está o Pedro Limberger, a prata da casa sendo aplaudido pelo torcedor. Bola que sai, é bola para o setor defensivo da representação da AGF, vai terminar. É uma pena que está terminando essa festa. Sentiu o Bruninho, pediu para sair, viu? Pediu para sair o Bruninho. A bola fica no campo defensivo da equipe da AGF com o Batata vem trazendo, o Batata vem lançando, bola direto nas Gabriel, mãos do Gabriel entrou, Gabriel. Rodrigo para Christian, vai terminar a partida faltando 30 segundos agora. O Pedro chega no combate, a bola volta para o Marcelinho, a meninada da AGF também está em quadra, bola do Marcelinho, lá atrás, corte feito, fica por ali, o jogador é Gabriel, deixando a bola sair pela linha lateral, não era o Gabriel não, era o Pipoca que estava na cobertura pelo lado direito, vai terminar na partida, o placar é de 6 a 0 para a equipe da AGF. Bola do Batata trabalhando na extrema direita, deixando para o Pipoca lá na extrema esquerda para Givago. Givago vem conduzindo, esse é o capitão, deixa a bola para Pipoca, vai terminar a partida, 14 segundos, 12 segundos, 11 segundos, é a posse de bola da equipe da AGF. Pede calma lá no banco, é só deixar o tempo passar, vai terminar o jogo com o Givago com a bola dominada. Fim de papo, termina. E na partida, estreia com o pé direito a equipe da AGF. Placar está escrito 6 a 0 para a equipe da AGF. É isto mesmo, Daniel Martins. Termina o espetáculo, terminando o jogo. Venceu então aqui no Derlizão a equipe da AGF. Jogadores estão aí. Bruninho está aqui cumprimentando. A vitória veio e com goleada 6 a 0, Bruninho. É, primeiramente, de novo, né? Boa noite. Excelente vitória, mas... não tem nada a ganhar ainda, a competição é curta, a gente sabe, mas primeira vitória, nada a ganhar, a gente vai jogar o jogo em casa agora dia 8. Vamos continuar nessa pegada aí para quando chegar no resultado final, levantar a taça, que é o mais importante. Aí, falou Bruninho, em relação ao jogo, Givago está aqui, veio cumprimentar os demais jogadores, aliás, os seus companheiros da equipe do São José. Que importante vitória, hein, Givago, e de goleada, parabéns, hein, Givago. Importante iniciar com o pé direito. Um jogo difícil fora de casa, numa equipe que foi toda reformulada, né? Mas que com certeza vai incomodar na Série Ouro. Foi um jogo que a gente oscilou no segundo tempo, fizemos o primeiro tempo perfeito, no segundo tempo oscilamos um pouco, mas nos organizamos, conseguimos manter o jogo e fazer 3 gols no segundo tempo também. Falou Givago, no microfone da Agudo, está saindo a equipe da GF. Outro jogador que está aqui, Netinho, fala Netinho. Vitória 6 a 0 de goleada, Neto. Primeiramente agradecer a Deus, né? Segundo ao companheiro, a gente fez foi uma semana cheia, uma pré-temporada pesada, mas Deus honrou e podemos sair daqui hoje com 3 pontos e dar essa alegria a toda a diretoria e toda a torcida que vem nos apoiar hoje fora de casa. Que torcida, hein? O pessoal apoiando a GF, olha só. É a fúria, é o bando de louco aí, é loucura total essa torcida. Tá certo, Netinho. Abraçou o presidente Sandro Bertolini. O pessoal tá indo, abraço o Givago. Abraçou o vice-presidente, então aí o Jadriane Machado.
O último jogador, a torcida está aí, comemora bastante com o jogador Netinho. A GF, todo o grupo de jogadores no vestiário, Luxo. Daqui um pouco eu volto, tem a diretoria, tem a torcida. O pessoal está comemorando bastante aí, Luxo. Muito bem, Sérgio Edgar Simon, ex-gerente da Caixa Federal em Agudo. Parabenizando a todos, a GF, a Rádio Agudo, baita narração, ele está em Passo Fundo, meu grande amigo Sérgio Simon e o filho Thiago, né? Ô, Sergião, que bom saber aí que você também está acompanhando o nosso trabalho, grande abraço. A Luciana Silva, parabéns, a primeira de muitas vitórias. Jonas Rodrigues, que espetáculo. Diogo Friedrich, show. Tem alguém aí, Daniel? Tá todo o pessoal aí no vestiário, os jogadores, daqui a pouco a gente vai tentar ouvir algum deles aí. A torcida fala, a fúria que veio. Está aqui o Krika Schumacher. E aí, Krika, vitória, hein? Vitória importante para começar bem, né, Daniel? Uma vitória para impor. Os caras estão de sacanagem, né, Daniel? Exato. Mas enfim, gostou do grupo de jogadores, Krika? Uma baita partida, né, Daniel, dos caras. Vem pra mostrar pro estado que nós estamos aí e nós vamos representar. O campeão voltou? O campeão voltou, Daniel! Aí a torcida fala no microfone da Gudo, Ito Man. E aí, Ito, a torcida tá gostando, gostou do jogo 6-0, hein? Um baita jogo, a galera aqui apoiando. E vamos que vamos pra cima desses... Tá certo. A torcida é euforia aqui na arquibancada, viu, Luxo? Estou próximo ao vestiário. Por enquanto não está aberto, o pessoal está por aqui e está junto ao vestiário então da equipe da AGF. E venceu até para repercutir ainda algumas vozes aqui, para também encerrarmos o nosso trabalho. Está toda a diretoria, está todos no vestiário, a diretoria, está a comissão técnica, está o grupo de jogadores no Derlizão e a torcida está aqui e está acompanhando. A acústica dá para ver, né, Luxo, que eu estou aqui fora agora do ambiente, um ambiente mais fechado, nas proximidades do vestiário da Associação Agudense de Futsal, capitaneada pelo técnico Sandro Couvero, estreou com vitória 6-0, goleou em Cachoeira e domingo, dia 8, Dia das Mães, é em Agudo, no Centro Desportivo Municipal, a GF contra a equipe, então, do Antônio Meneghetti, Faculdade Luxo. Muito bem, Nath. Michele Zanon Godinho, nosso amigo Guinho, né? Parabéns, grande jogo, baita transmissão, valeu, grande abraço. E a futura sogra, então, do Batata, diz que no próximo domingo virá a Agudo para assistir a partida. Jailson Estreco, parabéns pela vitória, Agudo representando a nossa região. Grande jogo e ótima transmissão. Maurício Friedrich, baita jogo, uma Luxo. Boa narração da 90.1 FM. A torcida, o campeão voltou, escuta aí. A Mauri Júnior, excelente transmissão e ótimo jogo, parabéns a todos. Ele é de Santa Cruz do Sul. É Christian e Bruna, quem é Pedro? Pedro Limberger, Rafael Gustavo Jäger, baita jogo. Bom, nós estamos aguardando ainda a nossa reportagem para fazer registros com os dirigentes e também com o técnico Sandro Couvero, né? Luxo, oi. Vou aproveitar aqui na torcida, porque aqui tem um jogador que foi da GF daquela vez, daquela vitória do título. Vilmarzinho chega por aqui e fala conosco. O Vilmar Alves, ele fazia parte do elenco da GF quando ganhou a Série Bronze e veio acompanhar o jogo, aliás, com a camiseta na época que a GF usava. E aí, Vilmar, gostou dessa vitória hoje aqui? Ah, sem dúvida. Boa noite aos nossos radio-ouvintes. Foi uma vitória boa, foi uma vitória trabalhada. Sem dúvida, acho que o trabalho está sendo bem feito, a direção está dando todas as condições para esses jogadores né, que estão hoje aqui no elenco. Acho que o caminho está correto, está correto. Falta talvez algumas correções e o nosso presidente, que é o Sandro, né, sempre muito atento, com certeza observou bastante, mas o time está no caminho certo, então acho que... E a torcida também veio e presenciou um baita jogo, uma vitória boa e o time bem estruturado, então acho que só tem a crescer. Tá certo, obrigado, Virmar Alves, jogou na GF, tá liberado o vestiário aí, Luxo, e nós vamos chegar então, ingressar na parte do vestiário. Primeiro, presidente Sandro.
Sandro Bertolini, juntamente com o Jadriane Machado. A estreia foi boa, presidente Sandro. Daniel, a gente está mais aliviado agora, a gente tirou o peso inicial, a gente fez um grande jogo, a gente fez o que a gente treinou a semana inteira, o mês inteiro, fruto do nosso trabalho do mês inteiro. Quero dar os parabéns ao Davis e ao Sandro, que o que eles fizeram durante todo esse mês, os jogadores retribuíram, fizeram em quadra. Então, treinamento, joga e decide partida. Isso é muito importante, o grupo com muita perna, com muita determinação, um se doando pelo outro, todo mundo brigando, o time muito fechado, unido. Isso é muito importante numa primeira partida contra uma equipe que está disputando, vai disputar a Série Ouro do Estadual da Federação Gaúcha. A gente na retomada nossa no estado, é muito importante iniciar com o pé direito. Agradecer a torcida que veio, a Fúria e todos os outros que nos ajudaram hoje. É um começo, mas a gente tem certeza que a partir de agora vai começar a fluir mais as coisas. A gente vai trabalhar cada vez mais. O nosso grupo está meio reduzido hoje. O Du, por infelicidade, não pode jogar, mas a gente acredita que ele possa voltar nos próximos jogos aí, porque o nosso grupo é bastante reduzido. Mas o importante é iniciar com o pé direito a retomada da GF no estado. Isso é muito importante. Em relação agora à agenda durante a semana, eles ganham folga até quando recomeçam os treinamentos? Provavelmente segunda de manhã eles ganham folga e começa já segunda à tarde. A semana toda carregada, a gente joga domingo, então uma ou duas manhãs na semana vai ser de folga pro grupo. Domingo, dia das mães, 18 horas, é para lotar, é para fazer um caldeirão, é para faltar espaço no Centro Desportivo Municipal em Agudo. Exatamente, a gente espera que a comunidade retribua ao que os jogadores fizeram hoje. A gente tem certeza disso, que vai lotar o ginásio, mesmo que não tivesse obtido vitória. A comunidade está nos ajudando, está fechada com a gente, e eu tenho certeza, não espero nada menos que 1.300, 1.400 pessoas, convidando já o pessoal para levar a sua mãe, quem pode ir, as mães que possam ir, aproveitar esse dia, e a gente vai fazer algumas surpresas também para as mães que aparecerem, que forem no ginásio no final de semana. Falou o presidente Sandro Bertolini, da GF, o vestiário está liberado, e vamos conversar com o Sandro Covero, que está aqui. A torcida vem pro vestiário, hein? A Fúria tá no vestiário da AGF. E nós vamos aguardar aqui para conversar com Sandro Covero, para em breve falar com a nossa reportagem. Já que a torcida da AGF, a torcida Fúria, ingressa no vestiário vitorioso, o vestiário da AGF. Né, vários agudenses estão aqui e vão confraternizar com os jogadores, né, com a torcida, né, o vestiário da AGF, que é só festa. Dá para ouvir a acústica ao fundo aí, pessoal vibrando, né, com a estreia da AGF. E o Sandro Covero vai chegar até aqui agora para analisar então com a reportagem da nossa emissora, o técnico Sandro Covero, o treinador então vitorioso da AGF, está aqui junto com a diretoria e alguns membros da comissão técnica deixando o vestiário. E aí, Sandro Cover, passa a analisar a partir de agora, então, aí, esta vitória 6-0 da AGF aqui em Cachoeira, na estreia da Farroupilha. É importante, né? É importante começar a caminhada com o pé direito, com vitória, com uma boa vitória. Nós fizemos um bom jogo hoje aqui. Um primeiro tempo muito bom, um segundo tempo razoável, mas que conseguimos sustentar e validar aquele bom primeiro tempo que fizemos. Então, no cômpito geral, o jogo, gostei da equipe, dentro daquilo que já se pôde trabalhar, né? Na verdade, nós estamos com pouco tempo de trabalho, e é hora de começar, como eu falei para ti no início, é hora de começar os jogos para realmente se acelerar o processo de maturação de muitas coisas. Hoje, deu para nós ver bastante coisa de que nós estamos fazendo dá certo, assim como também deu para ver algumas coisas que nós temos que acelerar o processo de evolução. Então os jogos nesse momento servem exatamente para isso, e fazer isso com vitória é melhor ainda, né? Ainda mais numa competição de tiro curto, onde cada vitória é importante, e vencer fora de casa é mais importante ainda. Então está de parabéns o grupo,
pela dedicação hoje, pela entrega, com os subsídios que tinha, com os recursos que tinham em termos técnicos, táticos e físicos, conseguiu fazer um jogo bem superior ao adversário na sua casa. A gente sabe que não é muito fácil jogar em Cachoeira, mas está de parabéns a meninada de Cachoeira também, está de parabéns o time do São José, porque é um trabalho também que está no início. A equipe dele sofreu uma reformulação bastante grande, o trabalho está iniciando recém. Então foi um jogo limpo, foi um jogo bonito de ver, foi um jogo com bastante emoção. Em determinado momento do jogo ali, o jogo ficou um pouco peladeado e ficou um pouco lá vai, lá vem, até por culpa nossa. Mas mesmo assim foi um bom jogo. Então está de parabéns o grupo de atletas, está de parabéns à direção que voltou com esse projeto, né, primeiramente. O grupo de atletas pelo empenho hoje e essa torcida que se deslocou de lá de Agudo para cá, né? É sensacional esse apoio será necessário ao longo do ano. Teremos batalhas difíceis, mas com essa torcida a coisa começa a ficar menos difícil. Então parabéns às torcidas que se deslocou, parabéns à torcida que acompanhou pela Rádio Agudo. Enfim, é um início, é um processo inicial, mas que a gente está bastante satisfeito com esse pontapé inicial. Sandro, a questão ali, quando estava 1-0 e teve o jogador Pablo, que aliás é um dos principais jogadores do São José, a expulsão dele, aquele momento foi extremamente decisivo na partida, porque daí saiu o segundo gol e depois vocês ainda antes de finalizar o primeiro tempo buscaram o terceiro. Foi ali para selar a vitória hoje? O futsal, 3 gols de vantagem não é jogo decidido. Foi importante nós saber aproveitar a vantagem numérica, né? Nós treinamos muito pouco isso ainda. Nós tivemos, na verdade, 2 treinos só de vantagem numérica, situação de 4-3 de ataque, mas o time reproduziu bem o que foi feito e com isso conseguimos fazer o gol, que foi importantíssimo naquele momento, sim, não só para aproveitar a vantagem numérica, mas para dar uma tranquilidade maior para o time. E aí o time, com a confiança que adquiriu naquele segundo gol, foi atrás do terceiro e conseguiu abrir uma boa vantagem de gol, que não nos dava garantia de vitória naquele momento. Tanto é que no segundo tempo nós passamos alguns momentos de dificuldade no jogo, naturais dessa fase de trabalho, mas que aquele primeiro tempo acima do esperado até então foi importante para o resultado final. Então é um resultado que confirma esse início de trabalho, que nos dá a confiança e a certeza de que estamos no caminho certo, né? E que já começa a mostrar a força do torcedor da AGF para o estado e a força que essa equipe vai querer ter ao longo do ano. O Givago, segurança no setor defensivo? O Givago foi sobrecarregado, na verdade, hoje, né? Só tinha ele na função de fixo e nós não temos outro jogador com característica a não ser o Duque, que está lesionado. Então é uma posição que nós estamos buscando ainda também para incorporar ao elenco, né? O Givago foi muito bem hoje, teve uma minutagem ao longo do jogo hoje muito maior do que o normal, mas respondeu bem, prova do bom trabalho que o Davis vem realizando com o grupo também, né? E é importante que o atleta se desdobre nesses momentos de dificuldade, né? Nós vamos ter momentos ao longo do ano com suspensões, com lesões, em que o grupo vai ter que superar as adversidades. Hoje já foi um teste com relação a isso, e o grupo superou bem a ausência do Dudu hoje. Tá certo, obrigado, folga, e domingo, hein? Domingo, folga durante amanhã, a segunda-feira, e aí domingo, aí vamos em casa, na nossa casa, no nosso território, hein? É verdade, nós já recomeçamos o trabalho na segunda, focados, né? Vamos, claro, comemorar hoje essa grande vitória aqui, mas a partir de segunda é focados na MF, outra boa equipe, uma equipe também jovem, mas com muito boa qualidade. E vai ser um jogo dificílimo na nossa estreia em casa, e nós conclamamos e convocamos esse torcedor, né, não só esse que esteve aqui hoje, mas todo o torcedor da EGF região, para que compareça no dia 8, no domingo, às 6:30 PM, no Ginásio Municipal de Agudo, para conferir um grande jogo de futsal e quem sabe a gente possa começar a encaminhar a classificação. Tá certo, obrigado, Sandro Côvero, técnico da equipe, vice-presidente Jadriane Machado. E aí, Machado, vitória importante, estreou com o pé direito, goleada aqui em Cachoeira. Importante, Daniel. A vitória traz tranquilidade, mostra que o alicerce do trabalho começado um mês atrás está sendo bem feito. Eu sempre digo que é mais fácil corrigir os erros na vitória, né? Que os 6-0 sempre tem alguma coisa para corrigir, mas traz uma tranquilidade para fazer isso. E traz principalmente confiança para o grupo, né? Que nós tínhamos 30 dias de trabalho físico, com bola, intensos, mas nós não sabíamos como essa equipe ia reagir num jogo fora de casa, com a adversidade toda contra, e a resposta foi o melhor possível, né?
as jogadas saíram, a preparação física mostrou que eles estão chegando no ponto que a gente imagina que eles devem chegar. Como eu te disse, isso traz uma tranquilidade muito grande para continuar o trabalho. Pipoca. Claro, uma análise é todo o grupo, mas Pipoca, o que, que você pode falar do desempenho individual dele dentro do quadro? Belíssimo jogador, mas entra naquele contexto que eu te falei. Ele não tem esses 30 dias de trabalho com os demais. Foi o último que se integrou ao grupo, mas já mostrou que isso aí é questão que a gente não pode perder o foco, que o nosso principal objetivo é o estadual no final de maio. Então a Taça Farroupilha é importante, nós queremos conquistá-la, mas o trabalho continua sendo feito pensando no estadual no final de maio. Tá certo, muito obrigado, Machado. Luxo, vamos lá? Eu estou ao seu comando. Pois então, vamos lá. Se tu encerra a tua participação, daí nós vamos fechando daqui. Perfeito, então agradeço a todos, um abraço, uma boa noite. Foi uma alegria poder estar contando a estreia da GF 6-0 em Cachoeira, Luxo. Muito bem, faltando 4 minutos para as 22 horas, estamos fechando mais uma transmissão, a primeira no futsal pós-pandemia, onde contamos a grande vitória deste recomeço da AGF, disputando a Taça Farroupilha. E a vitória, ela veio com grande estilo. Nós queremos agradecer a todos vocês, amigos e amigas, que conosco estiveram e foram muitos, né? Que nos deram um respaldo na transmissão, nas imagens que levamos direto do Ginásio Municipal Professor Derli Steinmetz, o Derlizão. Agradecimentos também às empresas Madeireira Jäger, Afubra, De Lima Imóveis, Causo Mais Agudo, Billy Veículos, Sicredi, Supermercado do Corvinho, Provida, Barquete Assessoria Contábil, HS Consórcios, Prefeito Luiz Henrique Kittel, AGF e CST, nossos amigos, nossos patrocinadores que estão fechando com a gente a transmissão direto de Cachoeira do Sul. Márcio J. Nunes e Daniel Martins. Na central técnica, a presença dele, do Jonathan Padilha. A supervisão geral de externas, Sérgio Tessili, Simone e Michele. É a família Tessili que está nos respaldando para levar a qualidade que levamos a todos vocês na noite de hoje. Fica o convite, próximo domingo, dia 8, Dia das Mães, direto do Centro Esportivo Municipal, mais uma transmissão com a equipe da 90.1. Tenham todos um bom final de sábado e um excelente início do mês de maio. Amanhã, domingo, Dia do Trabalhador, a classe essa que nós estamos rendendo também nossas homenagens neste encerramento. Muito boa noite, amigos e amigas, senhoras e senhores. Até a próxima.